Fala Guerreiro, eu sou Rômulo Brito, esse é o Fala Guerreiro, episódio 127, sejam todos muito bem-vindos, boa noite, hoje é terça-feira, dia 26 de março de 2024, estamos ao vivo com você, já que está aqui, deixa o like nesse canal, se inscreva se ainda não é inscrito, e comenta aqui, se você estiver assistindo a versão gravada... Comenta também aí, deixa nos comentários a sua, a sua opinião sobre esse episódio, a sua opinião sobre o canal e indique aí convidados para que a gente possa trazer aqui, convidados que você quer ouvir aqui no Fala Guerreiro. Esse episódio tem o um patrocínio da, da Emerson Clínica Laboratório e Imagem, que está com a gente, e da Carretel Mídia. Rafa de Martins, fala comigo. Fala, rapaziada. Boa noite. Obrigado aí pela presença de vocês. Peço aí que curta e compartilha a nossa transmissão para ganhar relevância no YouTube. E hoje o nosso convidado é um convidado muito especial, cara que já está sendo sondado e aliciado há algum tempo. O primeiro convite foi ano passado, mas não pôde vir, estava pensando, era a proposta, mas finalmente temos o prazer de poder recebê-lo aqui. É um policial muito querido dentro da instituição, por causa do trabalho que ele fez, com tantos trabalhos importantes. Começou na polícia em 1989 como detetive, foi delegado, teve uma passagem como delegado por Minas Gerais, voltou para o Rio de Janeiro... Cara, e comandou aí as principais delegacias especializadas, é, de, chefe de departamento. Então, tem muita história para contar, sabe muito de polícia. E é uma honra poder receber aqui o doutor Ronaldo Oliveira. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado, gente. Então, um Eu é que Oliveira, agradeço. Né? É. Tem o doutor Rodrigo Oliveira, Fabrício Oliveira, Ronaldo, Carlos Oliveira, Carlos Oliveira. Carlos Oliveira. Agora, eu, o Rodrigo e o Carlos são da mesma turma, 853. Maneirazo, é. maneiro, só De 89, turma, de 99. É, de 99. E o Carlos é, é da mesma turma minha de detetive, 89, e a mesma turma minha de delegado, e 99. Pô, que maneiro. <laughs> Deixa eu começar só deixando dois presentes para você. O primeiro é um Nossa, óculos da Urban Polícia Caramba. Dá uma olhadinha aí, ó. Você pede aí pro pessoal botar. O pessoal vê que o cara, quando bota o óculos, do bobo pra Se ele não foi olha, identificado por policial, agora será. Olha, meu irmão. Entendeu? Aí, ó. É bonito pra caramba. É né? Ali, ó. Joga ali, aliana. Né? Boa, meu irmão, Boa. que é isso, hein? Tá estilo Bruce Willis na sua melhor fase da vida. É, é que careca, meu irmão. E aqui, ó, isso aqui é uma pequena lembrança aí também do, do nosso episódio de número 127. 7. 127. Uma caneca oh, aí, bonita. personalizada. É uma maneira, né? Deixa eu botar só, guardar esses saquinhos aqui. A caneca pode deixar aqui no, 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 na mesa aí para compor o nosso cenário. Pode, deixa o meu óculos aqui. Vamos embora. Vamos lá, fala aí, Romulo. Doutor deixa Ronaldo, é uma honra receber o senhor. É, comecei na, na, na cidade da polícia, bem, no, bem no, no finalzinho da sua gestão lá como diretor de departamento lá. Então, mas antes de chegar ali, O senhor tem uma longa jornada, né? Como é que foi esse início na, na polícia civil? Por que também escolheu a polícia civil? É, ô Romulo, eu, é, é engraçado, né? Eu sou professor de educação física, né? Eu me formei em educação física em oitenta oitenta e oito, nem era nascido. Né? <laughs> e... É. e trabalhava com futebol. É. E numa dessas de trabalho de futebol, eu fui dispensado, porque ganhava metade do salário mínimo de um clube de relevância do Rio de Janeiro. Eu, aí eu olhei e falei, cara, acho que isso aqui, no, educação física, acho que adoro, mas eu acho que não vai dar certo, né? Aí, um amigo meu, estava fazendo prova para a polícia, falou, pô, tenta a polícia. Eu falei, ah, fui, me inscrevi no concurso de detetive, em, 89, em 88, e consegui passar. Estudei e passei na primeira convocação. Eu e o Oliveira, o, o delegado Oliveira. E a partir dali, quando eu entrei detetive, eu falei, formado em educação física, eu falei, para mim crescer dentro da, a, da profissão da, de ser policial, né, de, da carreira policial, eu tenho que fazer direito. E aí entrei já na faculdade de direito, já pensando já em ser delegado me formei em direito em 93 entrei no curso Glioche, né que é, ali o é um grande professor um grande curso e comecei a fazer concursos abriu Minas Gerais eu falei vou para Minas Gerais fazer já era detetive aqui há quanto tempo que você já era detetive eu eu entrei em 89 eu tomei Posse lá em Minas, em 96. Você ficou em 5 anos. 7 anos, anos, é. sete, sete anos. Mas você, sete você anos. como é que você tomou gosto Que Você chegou como detetive, porque você era professor de educação física. Isso. Então, parece que você fez um concurso, ah, vou fazer um concurso. é era uma coisa assim, ah, Isso. quero ser polícia, não. É, não tem ninguém da família, ninguém que é assim, que é, incentivou, muito pelo contrário. Quando eu entrei, que aí eu comecei a gostar realmente da profissão. Conhecer bem a profissão e gostar é, de ser policial, né? Porque é importante você ter essa, essa vontade, né? essa motivação. isso eu tive desde o início e comecei a ver que aquilo ali era a minha vida mesmo. Aí, daí, você fez o concurso para Minas? É, aí eu fui para. Fiz concurso para delegado em de Minas, passei e fui para uma cidade chamada Três Corações. Assumi lá como delegado de patrimônio e depois assumi lá como delegado de entorpecente. E lá em Três Corações eu respondia também para uma cidade chamada Santo Tomé das Letras. Não sei se você já ouviu falar. Oh, só de Macorreiro. De Macorreiro. É, <laughs> ali é mesmo. <laughs> e ali foi a primeira Jagger Night que eu fui. A Jagger Night? Jagger Night. Na é solteira? Na solteira? Não, a, logo eu, não eu, pior que eu já fui casado. Né? É, é. Quando eu cheguei lá, eu já fui convidado para a Night. Eu falei: o que, que é Jagger Night, cara? A Jagger Night? Jagger Night. Jag Night. <laughs> Noite do Jagger. Aí ela lá em Três Corações, lá em Santo Maria das Letras. E chegando lá era um festival e no fim da noite sorteava um jegue. Porra. Aí você imagina, cara, eu lá, é, policial do Rio de Janeiro, eu saio, vou para Minas Gerais, para o interior de Minas Gerais, vou para Jegue Night, não ganhei o jegue, mas eu tava já pensando o que Pô, eu ia fazer. <laughs> não, só... Aí fiquei. Fiquei lá em Três Corações um tempo, né? E continuei estudando, porque eu queria voltar para o Rio de Janeiro, que a minha família era toda do Rio de Janeiro. Inclusive a, a minha mulher também, a gente já foi casado, ela continuava estudando também. Ela passou para delegado de Minas e ela passou para delegado do Rio de Janeiro. Nesse inteirinho, eu consegui, ela conseguiu passar primeiro do que eu, voltou pro Rio de Janeiro como delegado e eu fiquei como delegado em de Minas. E a gente se encontrando direto é, nas academias e também quando ela acabava o plantão dela ela ia morar em três, ia para três Corações, que é onde a gente morava, né? Aí o outro concurso eu consegui passar e voltei para cá, eu Voltei para cá em 99. Conta um pouco da sua experiência como detetive. Qual foi a sua primeira lotação como detetive? Olha só, detetive, eu, eu tive até poucas lotações. A primeira lotação que eu tive na, na, como detetive foi Corregedoria da Polícia Civil. Engraçado, né? Porque hoje é muito difícil você ir para os órgãos desse, né? E, e... eu fui, assim, lotado na SI da Corregedoria. E ali aprendi muito, sabe? É, porque eu não conhecia nada de polícia. E comecei a perceber, já entrei é, é, vendo o lado é, da, da disciplinar da polícia civil, né? então fiquei bastante tempo ali e depois eu fui para a 18 oitava DP, no setor de roubos e furtos. Eu fiquei também acho que um, um ano mais ou menos. Aí eu passei para Minas Gerais. Então a minha experiência de detetive até pouca foi na corregedoria, na, na órgão de inteligência, de fiscalização, de investigação. E depois na, na, um, um, no SI da 18a DP, na época tinha muito roubo a banco, né? Então a gente fazia ronda bancária naquela região ali. Mas isso durou pouco tempo, durou quase só um ano, e depois eu fui para Minas Gerais. Determinação, é né? Porque se a Faculdade de Direito são cinco anos, com sete anos né, de ingresso na Polícia Civil. Então, presumo aí que o senhor demorou um tempinho antes para entrar na faculdade de Direito em, yeah. em seis anos e meio, mais ou menos. É, em um, com um ano e meio de formato, o senhor passou para delegado em Minas? Eu costumo falar, eu, eu, eu passei para delegado em Minas, passei para delegado em, em Espírito Santo uhum. e passei para delegado no Rio. No Rio. É, eu costumo falar para as pessoas que estão fazendo concurso concurso: é, nunca desistir. É, você é, a, faz, estuda até passar, não parar passar. Quando você estuda para passar, você acaba de destino. E quando você estuda até passar, você vai passando. Porque chega uma hora que você começa a passar em vários concursos, que aconteceu comigo. De início, você perde os concursos. Você vai sendo reprovado na primeira prova, na segunda, Mas você tem que continuar, continuar, continuar até passar. Quando começa a passar, aí você passa um, dois, três. Eu quase passei para juiz em Espírito Santo. Eu, quando é. eu estava voltando, eu já era. Delegado em Minas Gerais, eu já queria voltar para o Rio, já tinha passado o concurso Rio de Janeiro para delegado no Rio de Janeiro. Eu matriculei um curso de juiz lá em Espírito Santo. Passei na primeira prova, passei na segunda prova para de sentença criminal. Quando eu fui para a terceira prova de sentença civil, tinha 10 candidatos para 12 vagas. Eu cara. Quando eu fiz a prova, até os examinadores já falaram: ah, vocês já são juízes, porque você já tem mais vaga. E eu tirei, na hora do, do resultado, todas as pessoas, de, se não me engano, de 10, oito foram reprovados. Desses oito reprovados, a maior nota da reprovação era minha. Eu tinha que tirar 5, tirei quatro. Os demais tiraram um, dois, um, dois, um, dois. As pessoas recorreram. E entraram. Eu não recorri, porque eu já queria voltar para o Rio de Janeiro. Meus pais eram vivos, então. E foi a melhor coisa que eu fiz, cara, porque quando eu voltei para o Rio de Janeiro em 1999, eu perdi minha mãe em 2003 e depois meu pai em 2005. Então, esse período eu ainda curtia a vida dos dois, entendeu? Uhum. Então, para mim, foi, foi, foi muito importante essa decisão. Lembra de duas ocorrências que te marcaram como detetive e como delegado em Minas? A delegada de Minas tem várias, né? Porque Minas é, é, é interior de Minas, né? Então você tem. Você, você é uma polícia diferente. Ali em Minas eu costumo dizer que é o delegado, o prefeito, o padre. E o gerente do Banco do Brasil. Cara, <laughs> é o que. São é, que dominam Resolve a cidade, cara. Eu era Ainda chamado. Mais naquela época, né? Eu era chamado pra casamento de pessoas que eu nem conhecia. Eu, eu era chamado pra jurado de, de desfile, cara. Mas o gerente do Banco é, Brasil é, tá isso, incluído eu... também? Não, o gerente do Banco Brasil. Na época, mais, na época lá era mais a Caixa Econômica. Caixa econômica. Mas o, o padre, a força do padre no interior, a força do prefeito, a força do juiz, cara, é terrível. Cara. É. São, são pessoas muito queridas né e o delegado também então é, é, cada ocorrência lá a gente chegava lá as, aquelas pessoas humildes né me levava de presente galinha morta porque o delegado você tem que tratar bem então os caras chegava lá com a matava a galinha Eu eu quero eu não precisa não eu faço questão de te dar uma, uma um, aí você levava para casa ou seja não vai Coisa de interior, Você foi da entorpecente né? lá, né? É. Como é que era o tráfico ah, cara, de drogas naquela Praticamente zero, né? É, a gente tinha é, o usuário e tinha a boca de fumo. Mas a boca de fumo, cara, quando a gente chegava perto, ia sozinho, já era um corre-corre danado. Não tinha... Muito difícil ter resistência, resistência nenhuma, né? Então era, era muito fácil trabalhar apesar da gente não ter a tecnologia na época mas a gente tinha expertise né que é do Rio de Janeiro a gente fazia um cerco tático a gente, a gente sempre conseguia é, obter vantagem por exemplo lá em Santo Tomé das Letras a gente na véspera de feriado Santo Tomé ela é final da Fernão Dias que liga São Paulo com com Minas né Ia é muita gente de São Paulo para lá. Então, eu, por delegado da área, eu fazia umas, umas, umas blitzes ali na entrada da cidade. Quando chegava o ônibus vindo de São Paulo, eu botava a nossa equipe e o cachorrinho que a gente tinha lá, que era o cheirador lá, que cheirava o. A, a, a maconha. Cheirador de maconha. Só que o tadinho o cachorrinho. O, o cachorrinho ele, ele não tinha muito. Ele, então ele não cheirava nada. Resfriado, resfriado. A, gente só, a gente só botava ele, só a Meu <laughs> amigo. Quando chegava o ônibus lá, cara. Sem brincadeira. As janelas, assim, ó. Verdade. Tch. Cara, uma das coisas mais engraçadas que a gente via. Cara, a gente começava a catar as coisas. Quando entrava no ônibus, meu amigo, cara. Só aquela galera assim, tu fala, porra, <laughs> terrível, cara. Mas saudável, e a gente aprendia tudo. É, muito difícil você pegar a autoria, né, porque não tinha dono, mas você aprendia tudo. Comunicava já o juiz, o promotor da cidade também, que a, a relação era muito boa, tanto com o promotor quanto o juiz, porque a gente se, se conhecia, né? Então a, a coisa fluía tal maneira. E lá em Três Corações, lá, lá em São Tomé da Lia tem encontro de ufólogos, né? Tem. Ufólogos é aqueles caras que estudam o disco voador. Então os caras ficam ali, cara, aquela, lá em cima de São Tomé, lá olhando, achando o disco voador. Nesse dia que você fez essa apreensão aí, não deve ter aparecido nenhum disco voador, né? <laughs> Tem as cachoeiras lá, cara. Eu já fui só Agora das Letras. É. <laughs> é. Eu conheço bem, né? Eu fiquei junto com o voador ali, o Dreypó. Quando ele falou que o, o cachorro não farejava nada, mas a gente levou ele, eu pensei ele falou, a gente levou ele só porque ah. ele era gente boa. É, não, mas é o, o cachorrinho, que claro, tinha um cachorrinho que ficava na porta da delegacia lá, lá em Três Corações. Então eles vão levar o cachorrinho, porque o cachorrinho adorava a gente. Então... Levava ele, então a gente botava ele. Só a presença ele. do cachorro me ferrou, bro. Aí a gente, bota, vai pensar, a gente botava. a gente, um vai na pala, <laughs> a gente botava cara uma cara capinha cara nele, <laughs> uma capinha assim, uma pretinha, assim, tipo um coletinho, né, meu irmão? Quando via, os caras olhavam o cachorro. Porra, meu irmão, os caras tremiam. Vai. Vai, irmão, olha só, vai falar onde tá, ou vou precisar botar ele pra. Eu o cachorro alhejar. olhava assim, o cachorro olhava achar... assim, cara. Assim, que eu não sabia que estava acontecendo. <laughs> cara, tem, tem, tem muita história ali, ali em Minas, cara. A gente vê... Você sabe como está hoje essa região? Em relação sei, ao sei. De eu tenho, eu dei, não, não. De, de tráfico, pouco. Eu tenho muita relação lá até hoje. A gente fez muita amizade lá. Os delegados lá que trabalhavam comigo, muitos se aposentaram, moram lá. E volta e meia, às vezes, ali, vou para São Lourenço passo entre os corações, encontrar o pessoal, os policiais, os detetives, que também foi... É, é... Rafael, uma das coisas que eu sempre cultivei muito na polícia, seja onde eu, é, eu estou ou estava, é criar uma família. Né? Então, eu sempre... É... A gente... Todas as delegacias que eu participei, a gente sempre teve uma relação muito boa com... Com os policiais, uh, os detetives, os inspetores lá. É, lá era comissariado de, de a inspetoria, que era o chefe, e lá era é detetive também. Então, primeiro dia que fui apresentado lá, cara, eu entrei numa sala assim igual essa aqui, um delegado regional me trouxe, e devia ter uns 10 ou 12 assim, sentados. Quando eu entrei ah, aqui, o é um delegado novo aqui, oh, que vai cuidar da, da área de torpecente aqui, quando eu entrei, todo mundo levantou. Eu, meio assim, sabe? Aí eu olhei e falei, pera, pera, para. O respeito, vocês vão me, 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 me respeitar, eu quero respeito, quando eu virar as costas aqui, e a gente tem uma relação legal. Agora, essa de levantar, dispenso isso. Eu acho que o respeito é o dia a dia, é a conduta, é o caráter que a gente vai criar e vai ter aqui. Aí, cara, eu ganhei todo mundo, né? Eu ganhei. Aí a partir daí, cara, era, era várias reuniões que a gente fazia. Eu, por ser professor, professor de educação física, montei uma equipe lá também de, de futebol, é, na delegacia, ou seja, então eu pedi para o regional, terça-feira de manhã, dispensar, para a gente fazer uma, uma, uma preparação física. Aí era o futebol que a gente marcava, né? Então era preparação física, eu fazia preparação física para os policiais. Os policiais. <laughs> Aí, ou você ia para preparação física ou ia trabalhar, que eu, o, o delegado regional dispensava, né? Então a gente ia lá para o campo de futebol e jogava as, as pelada lá no nosso futebol. Aí, cara, a gente cria um, um vínculo. Essa foi uma das, das marcas que, assim que eu, que eu sempre cultivei. Dentro da polícia. E talvez até hoje, cara. A gente, eu tenho amigos, tenho amigos policiais que trabalham comigo desde que eu entrei aqui. Até hoje a gente se fala, ou seja, é, a relação é muito boa. Não. Pô, que bacana. E voltar para o Rio, como é que é? <laughs> é, então, aí voltar para o Rio é aquilo que eu te falei. A gente, eu continuei estudando lá, né? Não parei, porque eu queria voltar para o Rio de Janeiro e passei no concurso. E daí eu fui assumir a, a é, plantão da 21DP. Plantão da 21DP. Eu pegava 21, 22, 27, 38, 39, 40. Seis unidades. Inferno na terra. É, era ali na Democráticos, não tinha delegacia legal. Não, na época não era delegacia legal, tinha carcerais. E eu, tenho, eu, eu tive uma vantagem, cara, que eu acho que foi muito boa. Por, por mais que a gente... A Polícia do Rio, aqui, a academia daqui foi um mês, dois meses. A lá de Minas foi seis meses academia de delegado lá. A academia de Minas foi muito boa. Então eu já vim com uma bagagem muito boa da parte de, de estrutura, né? de, de delegado, de, de tal flagrante. de Então, cara, para mim isso aí foi, foi muito fácil. E com o know-how que a gente já tinha. Um inspetor aqui, com mais o conhecimento lá, não teve dificuldade. Depois daí, se eu não me engano, eu fui trabalhar na DRFA, também como, como é, delegado assistente, e depois eu fui chamado para a primeira titularidade, que foi já em 2002, quando eu assumi a delegacia de capturas, Captura Oeste, que é a Polinter hoje. A Polinter, o que, que acontece? Foi na época até do, do chefe de polícia chamado Zaqueu. Ele queria dar uma questão mais operacional para a Polinter. Então ela, ele dividiu, se eu não me engano, em seis, seis capturas. Uhum. Niterói, Baixada, Sul. Eu peguei o Oeste. Captura Oeste ficava ali em Campo Grande, na Irajuba. Então. A, eles me deram mais ou menos uns 15 uhum. a 20 inspetores, muitos novos, e nós assumimos a, a delegacia de capturas. Com dois caras inspetores também antigos, chefiando, muito bons, que é o Robson e o, e o Celso. São dois policiais de alta capacidade. Então, a gente montou ali uma equipe. Começamos a montar, porque quando eu assumi a delegacia, uma semana depois, a gente foi designado para fazer aquela operação lá do, do Alemão, para pegar o elmer Maluco. E, e a divisão lá da, da, do Alemão era o seguinte: nossa equipe entrava sete 7 horas da noite na Fazendinha e saía às 7 horas da manhã. Depois entrava a equipe da DAS isso nós num, num espaço E tinha vários espaços tomados no alemão isso que a gente com uma semana a gente nem praticamente nem arma quase a gente tinha na delegacia numa dessa foi o primeiro plantão nosso eu vou até entrar na história já da prisão do sim sim do Elias. todos os bastidores é o, a nossa equipe estava lá na, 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 na favela e virou a noite, né? A equipe virou a noite. Eu não estava, estava em casa. A equipe virando a noite na favela, tal. Eu organizando ainda com, com o chefe, né, que era o Hobbes, e com o Celso. A gente organizando, vai a delegacia, vai, faz coisa. E a equipe lá, coitados, lá, virando a noite. Quando deu é, mais ou menos umas seis e meia da manhã, sete horas da manhã, me ligam de lá. E o, o inspetor que eu botei para tomar conta lá, ele ligou e assim, peraí que o, o inspetor novinho quer falar com o senhor. Eu falei, aí me deu o telefone. Oh, a gente tá com uma informação muito boa aqui para pegar o Elias. Só que a galera já tá querendo sair porque vai vir outro. Eu falei, não, não. Segue aí e bate aí. Aí eu dei a ordem para eles eles irem checar a informação. Como é que veio a informação? Não vou citar o nome do policial, porque ele não me autorizou a isso, mas um policial meu foi morador da região. Essa, essa é, é, o, é a história real tá? do Elia Maluco. Tá? Dizer, você já viu várias histórias aí. Um policial meu recebeu a informação de um amigo dele que teve uma informação privilegiada que o Elias estaria numa casa de vila naquele beco simples assim e ele com essa informação três meses de polícia você imagina a, a vontade do garoto né querendo <laughs> fazer e os mais antigos Pô, isso aí já chegou 30 informações dela. Vamos, vamos, novinho. Só que a sorte que eu também falei: vai. E nessa, quando eles bateram uma, numa vila, checaram a primeira casa, a segunda, a terceira casa, abre uma senhora cega e um senhor de idade. O um policial que checou é um policial cascudo que tava com uma raising. A arma era uma Reising, para só para ter ideia. A gente não tinha arma de delegacia. Assim, uma Reis, é uma espingarda com daquelas... pedro, E o policial subiu. Vou até citar o nome dele, o Joãozinho. Joãozinho, o cara é... foi. Quando ele subiu, bate... a porta do banheiro meio de lá. Ele empurrou. Quando ele empurrou, parou, parou, parou perdi. Não escolacha não, que perdi. A partir daí, o João. E a equipe que estava junto, que era o Tchau, tinha vários outros aí, cara. Que Novi, estavam... O Noveiro Coppola? Noveiro Coppola. Eu não ia falar, mas Noveiro Copola Coppola. Eu falei, graças a Deus, hoje eu comentei isso com, com um colega. Eu falei assim: o Coppola, ele estava com, com uma toucazinha, o Barbudo ficou, o Coppola tinha dois meses por isso, mas já parecia ser velho. Já. Isso, isso. <laughs> parecia isso, ser gato, assim. A prisão do Elias Maluco foi, foi essa informação aí. Então, aí você vê. Ah, foi o denúncia, foi não sei o quê. Foi nada, cara. Foi a informação. Olha a galera ali, ó. Ah, isso é o, o Tchau. O Tchau tá aparecendo. Ele tá dando um beijo novo. No, esse do... é o Elton. É... Ah, aquele da esquerda ali. Lá na esquerda ali, ó. O Joãozinho. Aqui é o Joãozinho. Foi esse que rendeu o livro Lu. Se você ver a arma dele, olha a arma dele que então, ele tá, você ali, tá ali, é. assistindo é. Pri... é o primeiro da, es... da... De... da esquerda pra direita. É o que tá embaixo do QR Code. É. O primeiro da esquerda pra da metade do corpo aparecendo a foto só. E tem, tem que estar tá dando um beijo mesmo. tá dando um beijo no ombro no, do. Não do... no <laughs> dando no pato. Para... Minha promoção, <laughs> tipo de assim, você, a minha promoção. <laughs> é. O tchau parece contigo aí. O tchau tá parecendo contigo. Está parecendo. E o tchau, ainda, fotão, eu cara. ainda dei uma missão para o tchau. Foi uma pressão danada na favela, lá, lá com eles. Né? É, pra, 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 por causa do preso, né? Preso de repercussão. Pressão, é, é o chef, Eu né? falei: tchau, segura e não larga. O se segurou, meu irmão. Não largou, não deixou. O preso é, é da captura Oeste mesmo e vambora. O Olha Elias é. Maluco é tio do Marcinho Charles VP. É tio do Marcinho VP, né? Eu acho que é. Eu acho que é. Eu acho que é. O Elias Cara, Maluco foi um canaço, é. é. hein? O, o Elias Maluco, para é. as pessoas que no, no, os mais novos, ele foi responsável pelo, pelo assassinato do jornalista Tim Lopes. E foi um assassinato brutal. Eles pegaram esse jornalista que estava lá fazendo uma matéria. Inclusive, nós temos episódios aqui do, do Daniel Gomes, que foi, foi uma das pessoas que investigaram esse crime. E ele, eles botaram o Tinops no micro-ondas, que era uma formação. De um aglomerado terra, de eles, pneus. Eles colocavam a pessoa e botavam fogo até. Ficar só. Enfim, foram só a só a dele yeah. que encontraram. Foi algo brutal, algo yeah, bárbaro. É uma, uma covardia muito grande. E foi uma determinação da governadora, na época, acho que era Benedita da Silva, yeah. né? É, yeah, foi na época ela estava em eleição mesmo, né? Yeah. Ela estava numa. E era o inimigo eleição, número um do Rio de Janeiro, né? E, tinha uma, e havia uma cobrança muito grande. E a gente foi tudo falando, foi uma semana de delegacia. Então, logo que eu assumi, já veio essa. Essa missão aí, cara, essa missão que eu tô te falando, é missão positiva, né? Que a gente entrou com o pé direito, né? Não, e, e, e a estrela brilhou, né? Estrela Você falou, brilhou. não era só a delegacia que tava lá. Tinha uma, depois a DAS assumiu, a tinha várias, E a informação veio justamente pro Copola, né? E o Copola podia estar em qualquer delegacia, porque quando foi distribuído, esses novos, eles foram distribuídos, assim, para várias capturas. Se eu não me engano, eu não sei, sete capturas e... E o Coppola foi pra minha captura. E estava naquele local e encontrou uma pessoa que deu a informação para ele. Né? Então são, são as coisas. Agora, é, tem que também agradecer o trabalho de investigação da Polícia Civil <coughs> por causa do cerco. Aí envolve Daniel, envolve várias outras pessoas. identificar os caras né, que fizeram. Não, o cerco, da... sabendo que o estava ali, porque o cerco que provocou, que provocou. Ele ficar desesperado ali, porque ele estava querendo fugir, né? tanto que quando, quando ele foi pego, ele estava com uma carteira de carteira de identidade falsa, uma carteira de trabalho falsa e estava com um, um dinheirinho já para pegar. A ideia dele, se eu não me engano, era pegar. Ele ia sair, pegar um ônibus e rodoviário, acho para Minas Gerais. Eles pegaram de ele que horas? Foi mais seis da manhã. É por aí. Foi. Cara, seis da manhã foi mais ou menos a hora daquele ele Seis e pouco da manhã que eles estavam com a informação. Eu acho que eles bateram às sete horas da manhã, sete e meia da manhã, mais ou menos. E a Dais ia entrar. Eu lembro que era a 10, que ia entrar. E a Dais, Então, acho que foi até um pouquinho. A Dais atrasou um pouquinho. Foi isso mesmo. Então, a, a, o rendimento era sete, e era sete e meia da manhã. A Dais estava atrasando. Então, a galera... Aproveitou esse momento para dar um bote ali e conseguiu pegar o cara. E, e como é que isso repercutiu na carreira de vocês, essa prisão do Elias de Maluco? Foi. Olha só. Foi... Teve promoção, teve. Então, teve. Teve promoção, teve. É, teve um, uma sindicação de bravura, né? E. Eu ganhei medalha Tiradentes pelo, pelo trabalho da equipe. É, teve alguns policiais que foram promovidos, outros ganharam pontos porque não participaram direto ou diretamente, ou seja, é, a promoção assim ela foi até assim pequena, é, como se, eu acho que se fosse hoje ia ser muito mais valorizada. Então a, a valorização da promoção desses policiais eu acho que foi até pequena, porque aquilo ali foi uma foi um, uma coisa muito positiva para o civil na época e tirou um peso muito forte do governo do Estado. É. Né? Como nós somos é, técnicos, não somos políticos, então para a gente não, não interessou muito essa parte de eleição, tal, mas é, sentimento pessoal de um trabalho bem executado, eu acho que foi, foi muito legal. maneira. E, e grande parte dessa equipe aí é, é. também foram valorizados, né? Onde foram? Alguns continuaram comigo, outros foram para outros locais, ou seja, a gente se dá até hoje aí. E teve outro, assim, essa, essa tua era delegacia, era DC Oeste? DC Oeste. Era Politer? É, ela, ela ficava dentro da Politer, mas é uma captura Oeste. Então a gente não tinha cartório, a gente só tinha parte operacional. Mas da Zona Oeste tinha alguma coisa é, da, a ver com isso? Tudo da Zona Oeste, só que a gente, só não fica, a gente não ficava só na Zona Oeste. A gente era uma delegacia que a gente investigava a Zona Oeste, mas os ramos de investigação a gente é, envolvia em outros locais. Então quando iam fazer uma operação, é, sabia que a nossa equipe era boa, então chamava a ah, operação no alemão já vinha a captura oeste para cá para a operação na vacinha já vinha a apoiava captura oeste. outras e uma pergunta não é? só a captura oeste né? a captura baixada a captura é, suca tinha várias várias capturas você como é que vocês que investigavam ali a zona oeste né hoje a gente está com esse, uhum. essa situação da milícia as milícias na zona oeste né que dominam aquele território como é que estava naquela época aquela época eu lembro que era o surgimento é bem pouco bem pouco a milícia estava praticamente engateando a gente a gente tinha muito problema de tráfico em Bangu que a gente pegava Bangu real algo aquela área toda então Bangu era mais, mais preocupante com o tráfico Campo Grande tinha uma, uma milícia bem bem pequena mas nada fora do controle entendeu então ali ali a gente tinha um controle muito bom Campo Grande era um lugar muito muito bom sabe não tinha essa, essa essa preocupação de milícia com a invasão de milícia, etc. tinha nada disso. Eu tô te falando isso em 2002. É. Eu, eu lembro que nessa época, quando começou a surgir, acho que era chamava até de Comando Azul, se eu não me engano. É o... Aí falaram, era, era Comando Azul? A milícia? É. Não, cara. Azul estava tá mais, tava mais alinhado para o lado do terceiro comando, que era, que era uma... eu, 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 Mas eu lembro ah, que assim. A, é eu lembro porque que a era... milícia antigamente, cara, era muito. É... Oriundo de forças policiais, quando a milícia começou, você era tinha ex, muito ex-policial e às vezes até policiais e ex-policiais. Então a milícia era formada na sua grande maioria por essas pessoas que foram expulsos, outros não, mas da força policial. E com isso vendiam a parte da segurança, vendiam e começava ser... Eles queriam passar que eram, vamos dizer assim. Pessoa, do amigo do bairro. Amigo é, Aquela segurança do bairro. Então, era muito isso. Você já tinha visão? Porque, naquela época, quando eu via que os policiais estavam expulsando os traficantes e não deixando mais. Eu achei aqui, eu falei, que maneiro, que legal. Então, Pô, a, a, a população ordem. toda é, pensava dessa forma. né é, Mas a gente começa a se preocupar. Quando eles começam a extorquir os próprios moradores também, entendeu? Então começa a... Criar monopólio, Isso. Né? Então a gente... Mas aí é uma coisa muito mais para frente. É. Nesse período aí... Nesse período você já tinha essa visão que ia dar problema? Que ia chegar não, onde chegou? Não, não. A gente tinha um controle. Ali tinha um controle. Ali estava ali bem controlado. Não tinha essa expansão. Só tinha Campo Grande, cara. Era só Campo Grande, não tinha mais nada de que isso. Não, E a coisa expandiu. O, o resto, resto foi era pulado, tráfico. Foi, pulado, foi pra política, foi pra a, a ramificar cara. de uma forma que... A gente se preocupava a... muito com o tráfico em Bangu. Que em Bangu a gente fazia muita operação na Coreia, onde o Rodrigo foi baleado. Ali, é, na Vila Vintem em, em Realengo, ali tinha várias favelas em Bangu, que eles é, começavam... Porque o, o, o traficante, ele não só traficava, ele gostava de roubar carga e carro. E isso a população ela fica incomodada com isso, entendeu? Ela, ela, ela se incomoda demais com esse tipo de coisa. Então, com isso, a gente dava mais atenção a, ao tráfico torpecente. E essa, a gente prendeu muito ali, cara. Na Coreia, cara, a gente fez trilhões de operações na Coreia trilhões de operações na Coreia. Dia que você acha que a gente falhou? Estou dizendo polícia civil, mas estou dizendo o Estado do Rio nessa questão da milícia. Foi no ter cortado o mato quando tava pequeno. É difícil, né, cara? A gente falar falhar, né? Porque hoje você tem, cara, hoje você tem é, organizações criminosas. Eu, eu não vejo milícia nem tráfico. Pra mim vejo uma coisa só. Hoje que na época não era hoje a, a, o, que, o que que eles querem é o território é. então é, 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 tá bem diferente do que era na nossa época então a, a coisa é normal uma das coisas que eu que eu alertei muito isso eu alertei se você pegar minha, até as minhas entrevistas que eu dei muito na Record na época quando a milícia tinha uma facção só e começou a dividir o que, que ela fazia ela, ela fracionava dentro daquela facção dela para tomar território somente dos do algozes do tráfico do Comando Vermelho então o que que eles a própria milícia ela se dividia e tomava aquilo ali quando eles tomavam aquilo ali eles queriam tomar aquilo aqui então ela se uniam para tomar a terceira aqui então a milícia ela começou a se expandir e quando ela se expandiu tanto assim eu alertei isso, eu falei, daqui a pouco a milícia vai brigar entre ela. As facções que existem no tráfico vai ter na milícia. Por quê? Obviamente, onde você tem dinheiro, poder, pô, uma cabeça desses caras mesmo, obviamente eles vão ter. E não deu outro. Aí você vai pegar aí, que, brigas de milicianos, facções de milicianos brigando, facções de miliciano brigando com tráfico, facções de miliciano brigando entre si e isso aí causando um transtorno grande para a sociedade né? e hoje a guerra se tornou uma guerra por território né? por território então, hoje, território, território de forma então, que a milícia se associa ao tráfico hoje hoje não tem mais não tem, né, como o senhor já colocou não tem mais como dissociar a milícia do tráfico é. a milícia tem arrendado eu, eu cara, vejo o eu vejo organização criminosa né cara eu vejo assim é, são organizações criminosas se é um pouco mais vinculado ao tráfico, você encontra um pouquinho mais de roubo de carga, roubo de carro. Tanto que um, do, um dos meus sucessos aí na, na delegacia, a gente vai chegar lá, mas um dos meus sucessos na delegacia de roubo foi de automóveis, que eu fui, depois que saí da captura, eu fui para entorpecente. SR Rebaixada. É SR Rebaixada. É Ali eu fiquei três anos na delegacia de Quando eu trabalhar, a gente trabalhava muito em entorpecente, aí foi. Trilhões de apreensões, tr trilhões de prisões, é, operações... É, é, eu tinha na entopecente Baixada, sem modéstia, cara. A melhor equipe de escuta do Rio de Janeiro. Sem modéstia nenhuma. Niquimba, seu Kleber. O Clebinho? Klebinho. Davi, é, seu Rogério. Aldo, tem um policial chama Vaguinho. Eu não sei se você já ouviu falar. Esse Vaguinho, se eu chegar e falar assim, traficante Zé... Zé Ruela, lá da. Co...". Ele fala, ó, esse aí, ele filho de não sei quem. e sabia, cara, toda o. Caramba. Ele ouvia a voz, cara, nas escutas. Ele ouvia, sabia qual era o traficante que tava falando. Ou seja, eu tinha, sem modéstia nenhuma, cara, uma escuta fantástica. E escuta cara. tem que ser empenhado, né, cara? Cara, cara os caras são muito bons. Os caras são muito bons. Os garotos são, são, são fora de série. E, e com isso a gente, cara, aprendeu muito. E a base nossa da entorpecente da baixada era Nenil Lopes. Então todas as apreensões nossas a gente pegava, cara, toneladas de caminhão, de drogas, levava para Lopes. Quando chegava Nenil Lopes para apresentar aquilo para imprensa e tal... A cidade parava, meu irmão... A cidade ali era... <laughs> virava coisa de... Então vamos lá... Lá na delegacia de... Na SRE Baixada... Ei, deixa ah. eu só uma coisa... É... Naquela época... A, a Polintia, ela se dividia em áreas... Né? A, a SRE também tinha núcleo... Não. É... Então, aí já, já foi diferente... Quando acabou a captura... A SRE, se não me engano... Foi criada... Só tinha duas. Uma de Niterói e uma, cara, não sei onde era. Baixada, Nilópolis. É, mas eu, eu acho que foi eu que inaugurei lá, cara. isso. Porque quando acabou a captura, acabou, extinguiram a captura. Uhum. Não precisa captura. Eu fui pra SRE Baixada. Aí foi criada a SRE Baixada porque eu assumi eu saí da captura para ser abastado. Elas eram coordenadas pela DRE? Isso. Eram coordenadas, ela, não, elas vinculadas, mas autônomas. Ela, ela, ela ficava dentro da estrutura, mas tinham autonomia de atuação. Eu, eu, ali eu fazia inquérito próprio, eu fazia, eu fazia operações sem é, assim, vínculo com a DRE, hierarquia nenhuma. Uhum. O que, que a gente fazia muito era, às vezes, juntava as duas para fazer uma operação maior. Sim. Mas era muito difícil acontecer isso, porque as nossas equipes eram muito boas. Tanto a, a, a delegacia de Torpecente era muito boa e a nossa também. Então era como se fossem duas delegacias autônomas diferentes. Foi pela SRX que a sua equipe prendeu o Pezão? Foi. Não. Pezão. Foi, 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 foi. Pezão foi. Pezão foi. Pezão, nós. É... Pesão era o chefe do tráfico do complexo alemão, né? Aham. Uhum. E que é até hoje, né? E Luciano, a única. É o nome dele, Luciano, Luciano Marciliano da Silva, da Silva Pesão. É, Foi a única prisão do chefe do tráfico do complexo alemão, foi feita por nós. Ela é entorpecente. Essa prisão do Pesão. Essa equipe minha de escuta. É, é o que eu falando? tem uma, uma participação muito muito forte nisso é, além da escuta a gente tinha certas informações devido às escutas né e nós descobrimos que o Pesão se escondia numa casa na rua Canitá só que o seguinte o Pesão, ele ele ia com a escolta dele pezão é o um chefão então a escolta ia junto com mais de 10, 12. só que ele entrava numa casa a escolta estava achando que ele estava ali, mas ele não ficava ali. Ele saía por trás por trás porque ele não confiava na própria escolta dele. Uhum. E a gente descobriu que ele caía numa outra casa onde ele tinha monitoramento de câmeras. Já naquela época. Já naquela época. E a gente falou assim: vamos fazer uma operação cirúrgica dentro, na Canitar. Canitar é o lado de lá, tem Joaquim de Queiroz de um lado, Complexo do Alemão e a Canitá do outro. Sim. É a entrada da favela. Os dois estão na favela. A Canitá era aqui. Já é a favela, parceiro. Aqui a gente vai tomar tiro se bater de frente com o bonde do pesão. Vai... Só que a próprio bonde dele não sabia que ele estava ali. Então tinha que ser uma coisa cirúrgica. Então montamos uma operação, levamos sacos pretos, sacos plástico preto. Porque para cobrir onde estavam as câmeras, porque ele monitorava. Ele monitorava, ele ficava monitorando. Tinha câmera em, em, dentro de caçamba de lixo, tinha câmera, tinha várias câmeras. Então nós cercamos aquilo ali, fechamos e, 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 e fomos na casa que a gente tinha informação. Só que a gente botou dois policiais por trás. Quando ele viu, ele tentou sair pelo basculhante. Quando saiu o Basculhantes, os policiais renderam, já trouxeram, já botaram e foi embora. Quando a gente está saindo lá bem longe, começa a ouvir os cheiros. Que aí os caras perceberam que eles tinham sido pegos. Aí já tinham perdido. Foi no talento. Foi no talento. O é que eu estou te falando, essa equipe é, é realmente é uma equipe que me deu muita alegria dentro da, dentro da, da Entorpecente, da Captura e da DRFEA também. Ô, Pedro, bota esses dois superchats aí pra, pra dar uma moral pra essa galera que comentou aí, do Schumacher é. e do, do Túlio. Quando você prepara que o superchat, o Emanuel, do livramento, ele falou que o Pezão depois foi solto por um erro da justiça não, na época. Não foi erro da justiça, não. O Pezão foi preso, ficou um ano preso, mandado de prisão dele, se eu não me engano, ele, a gente cumpriu o mandado de prisão dele. E e nesse mandado de prisão ele conseguiu é, sair agora não foi erro foi realmente que eu acho que o mandado de prisão dele não era um mandado de prisão que estava bem estava forte o que eu acho que foi, é, não tinha outros mandados entendeu do Pezão na época só tinha esse mandado e esse mandado esse foi o que vocês cumpriram fomos nós cumprimos pegamos ele e foi cumprido esse mandado Pô, bacana esse comentário. um comentário sóbrio, né? Não é um comentário de novo, ah, Não, o que é? Podia, podia. Não, ter, não. Foi a justiça, não, muito pelo a contrário. Justiça. A, a justiça sempre foi parceira do. No das contas, mostra-se o mandado não foi forte, é porque ele no papel ali é. não estava não tava é. arredondando. Olha só, é, é muito difícil, cara. Você. Eu que trabalhei muito tempo em torpecentes, é muito difícil você ter testemunha, sabe? Então, você tem que não adianta nada você pegar as suposições, você tem que trabalhar com provas. Ouvir dizer é fácil. Agora a prova. Entendeu? Então, é, a gente se, às vezes esbarrava muito nisso. Ah, o, o chefe do tráfego daquela região, ele é fulano tal. Beleza. E aí? Vamos, vamos provar. Entendeu? Então, e a justiça coitada, às vezes ela, ela não tem culpa. Porque o trabalho que vai lá, vai para lá, às vezes não vai com aquela é, prova cabal, né? Muito juízo de valor, mas pouca pouca prova. Isso, então, você não tendo as prova, o cara às vezes não tem, porque os advogados, cara, os advogados ficam ali procurando as brechas da lei, né? Então, eu acho por isso que hoje a polícia ela trabalha muito bem hoje. O, o dinheiro, segue o dinheiro, que eu acho que é importante você é isso. Trabalhar muito o, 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 a, o AIF, é onde vai parar o dinheiro, para você começar a provar uma movimentação típica, é atípica. e você começa a escuta telefônica. É, a, a, desde aquela época era difícil pegar, porque esses caras muitas das vezes não falavam, cara. Esses caras não falavam. Os caras tocavam o telefone. Os caras trocavam o telefone de semana em semana. Chip. Porque antigamente trocavam o chip, né? Trocavam o chip. Aí os policiais, coitados. E a nossa interceptação era 15 dias. Renovava mais 15. E às vezes a gente conseguia 15 e não conseguia nada. Quando vai renovar, ah, se não conseguiu nada, não vou dar mais 15. Acabou. Acabava o trabalho ali. É. Entendeu? Então isso que fazer outro. Então é, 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 é difícil, cara. E essa equipe. Ah, que era não, o superchat? Não. Logo o superchat é da, da galera aí, Pedrão. Carlos Schumacher, obrigado Carlos Schumacher. Boa noite guerreiros, gratidão por mais um excelente episódio. É o trabalho de profissionais como vocês, Romo, Rafael, e Dr. Ronaldo, que tornaram a nossa gloriosa Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro ser o que é. Dr. Ronaldo, um exemplo a ser seguido. Grande abraço Carlos, obrigado, obrigado por comentar Schumacher. irmão. Obrigado meu irmão. Cop Túlio, grande amigo. O Cop Túlio escreveu, Esse foi detetive comigo. Foi. 2007, ó. Túlio é 2007. Esse aí inaugurou a vida adulta dele é, dentro da polícia. Entrou com 18 anos, o sabe túlio. muito. Entrou via é. A Primeira relação sexual dele foi depois de polícia. Foi depois de... Sabe muito. Aí ele escreveu delegado com D maiúsculo. O que é, o que tem de combate, competente e, e é foda. Tem de humildade e prestativo ou discurso raiz, raça e extinção. Obrigado, <laughs> Túlio. junto. Grande Túlio. Doutor, foi nessa época também que você prendeu o Marcelo PQD. Isso, o Marcelo PQD, cara. Eu vou, eu vou ter que passar a história do Marcelo PQD. Marcelo PQD já foi na DRFA. Essa equipe minha de escuta, a gente é, fazia uma escuta de várias favelas do Rio de Janeiro. Por quê? Quando eu fui para a DRFA, eu saí da entorpecente e fui para a DRFA. Cara, o meu, a, o meu viés todo era entorpecente. Conhecia praticamente nada de carro. Como quem roubava carro no Rio de Janeiro? A gente fez o um levantamento. 80% das pessoas que roubavam carro no Rio de Janeiro era que a gente chamava de aventureiros da prática criminosa. Jovens, 17 a 25 anos, vinculado a comunidade de tráfico ué peraí, aí então beleza tô indo para sai do entorpecente vamos para carro então vamos focar o que a gente já tem que a gente já, já tem esse viés e, e o Pqd foi uma dessas investigações que a gente estava dentro do complexo do alemão a gente tinha uma escuta muito boa no complexo do alemão que a gente queria pegar o Tota na época foi o único dos traficantes que nós não conseguimos pegar, porque ele morreu, que o resto nós pegamos quase todo. E dentro dessa escuta, os policiais que, são, é, que ficavam o dia todo lá ouvindo, Vaguinho, seu Kleber, é, seu Rogério, seu Aldo, seu Bruno Flambaque, ou seja, todos eles ouvindo e interpretando. Numa dessa, o policial Kleber, o Niquimba pegou do alemão que eles estavam armando uma invasão no, na ilha do governador. Então, caiu na escuta. Isso à noite. Deu umas nove, e meia da noite, dez horas da noite. O policial lá, tá? Lá, na salinha da DRFA. Não tinha guardião nem nada, não. A nossa escuta era os computadores e... Cada computador dava 15 números. A gente tinha até uns 10 computadorzinhos, então era 15 números para um policial que ficava ali, 15 números para outro, 15 para outro, 15 para outro, pra outro. Ali, quem fazia a degravação era a outra policial lá, que a gente tinha também, a Michele, que fazia. E a nossa escuta era isso. E a, e a motivação dos policiais. Então, meu irmão, quando você está bem motivado, o cara consegue enxergar a oportunidade e a dificuldade, né, parceiro? Então, essa, essa é, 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 é a coisa. Então, o policial estava lá, 9:30 nove e dez horas da noite. Pegou, ouviu, aí ele botava o um fone de ouvido lá e ficava. Pô, meu irmão, 15 números. Tu imagina o cara? Aí ele detecta que tá saindo um, um, uma galera do alemão. Indo para a ilha do governador, que eles iam tentar invadir a ilha do governador para tomar do Fernandinho Guarabu, que o PQD era revoltado para retomar o, do, o domínio dali, porque ele foi esculachado na época, então ele estava querendo de qualquer jeito. E ele levou só PQDs do Complexo do Alemão. Então ele levou cinco ou seis PQDs, cara, muito bons, e tinha no Morro do Dendê, já pessoas que já já estavam acordados a virar de lado. Então, eles armaram isso, foram para uma casa. Aí, ó. Foram para uma casa. Quando chegaram nessa casa, o esse policial começou já a pegar a antena. Quando ele pegou a antena, viu a localidade, me ligou. Falou: "Doutor, eles vão invadir a ele governador. Isso em 2007 é véspera do PAN, meu irmão. Então, você, é, im velho. você imagina véspera do PAN e eles iam. Cara, eles iam acabar com a galera do Fernandinho Guarabu. Então, a, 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 a quantidade de mortes que podia ter inocente, ou um, traficantes, etc., ia ser uma carnificina ali. O terrível. No evento Já estava cheio de turistas, um. Pertinho do Pertinho do aeroporto. Aí ele me liga. E eu em casa, eu falei, cara, faz o seguinte: vamos chamar a Core e, e pronto. Aí ligo para o Alain, o Alain era o DPR. Eu era DRFA, o Alain DPR. Aí quando eu ligo para o Alain, o Alain fala assim: olha só, chama o Bop também, porque o Bop fez uma reunião com a gente ontem, hoje, que quer fazer operações operação junto. Eu falei: Pô, show de bola. A gente sempre precisa muito bem com, com o pessoal do Bop. Então, chamamos a CORE e foi o BOPE. Foram para o local. Quando chegou no local, o pessoal da, da CORE fez o um cerco, né? cercou, tinha um prédio do lado da casa e foi junto com o pessoal da DRFA. Então, estava a CORE, o pessoal da DRFA e o BOPE, assim, ali, mas sem saber direito o que estava que acontecendo. Me parece que quando eles chegaram na... No prédio e olharam a casa que era mais embaixo, tinha um cara fumando com um fuzil, que era um dos traficantes que estavam nessa casa, que é essa casa que ia ser usada para invadir. Quando eles viram o pessoal da Core e o pessoal da DRFA, o que, que esse malandro fez? Deu o um tiro para cima do, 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 dos policiais e correu para dentro da casa. Aí os policiais da Core também. A partir dali, cercou. Aí foi a confusão danada. Me ligaram. E eu liguei pro Alain. Falei, porra, Alain, agora, meu irmão, tá tudo cercado lá, os caras estão lá. Chama o Rodrigo. Que o Rodrigo é, é negociador. Então chama o Rodrigo, vai eu, você, Rodrigo, a gente vai para lá e fica lá a, negociando, vendo que tá. Por quê? Eles falavam que tinha morador refém na casa. Só que a gente tinha escuta e andamento. A gente estava com a escuta e andamento. Então a gente estava vendo o cara falando lá com o traficante, com o Tota. Então ele falava assim: porra, meu irmão, estão aqui cercando, não sei o quê. Só que ele não na escuta não falava que tinha ou não tinha morador. Então a gente não sabia realmente se tinha ou não tinha morador. O que a gente sabia que era a quantidade de fuzil, porque o Tota falando: meu irmão, não esquenta com os fuzis, não, agora, pô e a gente pegando tudo. E nisso o cerco tático. Quando eu cheguei com o Alan e com o Rodrigo, o Rodrigo pegou, começou a fazer mais a negociação, se não me engano, ele até explicou como é que foi aqui a negociação. Ele contou com, aqui pra gente como... como é que foi feita. E ficou eu e o Alan ali, e ficou o um pessoal da, da nossa inteligência filmando. Eu tenho um DVD dessa, dessa filmagem até hoje de toda a negociação. Foi feita. É, aquilo ali durou. Cara, a gente, eu cheguei lá mais ou menos meia noite. E pouco, aquilo ali a gente saiu sete horas da manhã que ele só se rendeu com a chegada da imprensa, tá? Então que ele estava com muito medo de, de morrer porque uma semana antes um, um, um tenente do BOP morreu no alemão um tenente, eu acho que foi um, um oficial morreu. Então estava, o, o próprio PQD estava achando que o BOP estava com com essa gana e não estava. A gente estava ali, a gente estava com o um trabalho em andamento, só que ninguém sabia, cara. Então o trabalho do PQD, que eu posso te dizer, foi um trabalho de excelência desses policiais da escuta da DRFA, cara. Porque foi realmente... Além da prisão do PQD, a gente pegou cinco PQDs e o armamento recuperado. E evitamos essa, essa esse confronto que podia ser muita gente morta, né? E eu lembro até hoje que eu acho que um, um dos traficantes ali do. É, do que foi, foram presos, que eram PQDs, né? Não sei se era um tal de empada, não sei. Eu ainda cheguei para ele lá e falei, pô, meu irmão, vocês ficam dando tiro a gente lá no alemão cara fiquei... aí ele olhou pra mim e falou assim doutor do tiro dou, só do tiro colocado Eu não dou tiro por dar tiro não seco e tu vê que os caras eram bem preparados sabe Eles, ali não tinha, não tinha cara bobo então eram eram traficantes realmente de alta assim performa por ser ter sido Pqd e ter treinamento para aquele tipo de tomada Optados mesmo pro, pro, pro crime, né? a, a noite toda foi essa essa conversa do do aí começou o Rodrigo é, lá negociando o, o Alan fazendo também conversando dando a a, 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 coisa. a gente conseguiu fazer um, um cerco o Rafael que não entrou em imprensa tá não entrou imprensa na casa. A gente conseguiu botar a imprensa na rua. Então, o trabalho todo da da, ali, da da Core, do Bop, foi foi muito perfeito. Muito feito. E todos, quando foram presos, foram para a DRFA. Agora, eu reputo essa prisão, mais uma vez, essa equipe de excelência da melhor escuta do Rio de Janeiro, que era a da DRFA. É que falou, né, cara? A escuta. É, é, é quase que uma pescaria mesmo, né? Você vai jogando sarrafo e puxa e vai e, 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 e aí você faz, um, fica um tempo você não pega nada, de repente o Rafael, cara solta uma coisa e fala opa! Teve uma vez, eu... cara. Teve uma vez com os garotos, cara. A gente estava a estava cercando um caminhão que vinha de, do, do Paraguai, muito um entorpecente. Isso leva tempo, cara. Ainda mais que hoje a tecnologia está muito mais avançada. A nossa época. O quadrante, a antena, as coisas eram muito mais arcaicas. Você tinha que mandar e-mail para vivo, para esses, esses locais, para eles darem o um quadrante, não dava na hora. Hoje é uma coisa muito mais fácil. Sim. Hoje você tem, você tem vários equipamentos que te dão isso tudo pronto. Na época, não, é aquilo que eu estou te falando é ali. Aí a gente está com o carregamento vindo do Paraguai e os garotos trabalhando ali mais de uma semana tá? porque o carregamento não vem direto e fazendo o um cerco, cerco, cerco e pegando pela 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 voz tal cara, e se não me engano era um feriado aí os moleques foram pra lá, essa galera minha, foram pra lá pra para Dutra, esperar no pedágio ali, o caminhão passar não sei o que cara e eles falando direto. Quando eles entram no nosso, no nosso raio de atuação, eles começam a falar Tupi-guarani, cara. Meu irmão, você imagina eles, os traficantes, tanto o caminhoneiro quanto o traficante, começar a falar tupi-guarani você não entender porra nenhuma, o que já que estão falando, cara. E você, para conseguir a antena e conseguir o quadrante, conseguir o local, porra, não é imediato como é hoje. Você imagina a agonia. Depois de uma semana, véspera de um feriado, se não me engano, será era Páscoa ou não era. Cara, sábado à noite, esses moleques na pista. Cara, e a gente perdeu o caminhão. Tu imagina eles voltando. Assim, sabe? Domingo de manhã. Cara, isso não foi uma vez. Foi dez. Porque quando a gente mostra o sucesso, para chegar ao sucesso, tem várias tentativas. né? Então, as coisas positivas. A gente consegue mostrar. E as negativas? Entendeu? Então, é o que, que eu falo: é, a persistência, a motivação, porra, meu irmão, é fundamental. Muita gente não imagina, né, quando vê no jornal, para prender o traficante não sabe que isso foi um trabalho de um ano. Porra, cara. Um trabalho de seis meses, várias frustrações até você porra, chegar ali. Tem naquela... uma, tem uma aí que, que você chama Bertinho. Isso aí. Fala Bertinho do lugar Bert... geral. Esse Bertinho de Vigário Geral era um dos caras mais procurados para DAES. Você tá na DAIS hoje? Era o cara mais procurado da DAS. Sequestrador? É. O Fernando Moraes, da época, tá porra, doido. E é um excelente delegado, não, não é tá? Isso. Doido pra pegar ele. Ele matou. No, esse, esse cara matou o a pessoa que ele sequestrou, que foi um garoto de uma família chamada Francavila, é. alguma coisa nesse sentido. O pai, porra, tava desesperado atrás desse cara. Esse cara era é um dos caras mais difícil de despegar, porque esse cara não falava no telefone. Esse cara não falava no telefone. E, porra, tá onde esse cara? Em Vigário Geral, tá? Não sei o quê. A DAS tentou de tudo pegar esse cara, não conseguiu. Você pega um policial nosso lá, conhecido como Niquimba, senta pra ouvir o negócio. O que, que o Bertinho fazia? O Bertinho não falava telefone, não tinha telefone. Ele andava pela favela, ele estava no Compector do Alemão. Então caiu na nossa rede. Mas ele não tinha telefone nem falava o telefone. Ele pegava o telefone do segurança. E a gente tinha o um monitoramento. Então, quando ele pegava o telefone de segurança, hora era de um segurança, hora do outro, hora do outro, hora do outro, hora do outro. Então, cara, se não... numa dessa, ele pegou o de um segurança. Quando ele pegou, aí que eu falo, um policial. Porra, esse cara eu conheço, que porra é essa aqui? A voz desse maluco daqui, o cara. Esse aí acho que é o Bertinho, vamos tentar, tentar ele. Descobriu, por essas investigações, por esse know-how dessa galera, que uma das mulheres do Bertinho, que ele estava pegando, que. Era do Compacto Alemão, o que, que nós fizemos? Vamos fazer uma escuta ampla, principalmente para ver se, se consegue chegar. Então ficou a escuta na mulher. Falar de unha, fala de, de receita, fala de tudo que você possa imaginar. Mas não fala nada de tráfego. Tá, um dia, domingo, olha o horário, tá? Os caras estavam tá lá. Domingo domingo porque não adianta tu mandava para casa não hoje VPN meu irmão não tinha nada disso não meu irmão é ali aquele computador aquele antigão na <risos> base, <risos> na base. Porra, <laughs> os cara lá de manhã domingo de manhã O um policial aqui ouvindo a mulher falar de receita com a outra pá, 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 pá. e ele ali ouvindo paciente tal de repente ele ouve assim. É, Quanto é que é? Ah, tem troco? Não sei o quê, quê. Uma voz masculina falando com a mulher, comprando alguma coisa, e a mulher falando. Então, terceiros. Uhum. No fundo. Ele ouviu e falou, porra, Albertinho. Tá pagando o quê? Pedágio. Ué, tá pagando pedágio? Porra. Até hoje o Bertinho não sabe como é que foi preso, tá? Tá descobrindo agora, tá vivo ele? Ah, tá. Deve estar tá na cadeia. Tô, tá Até hoje agora. ele não sabe como foi preso. <laughs> Porque quando ele foi preso, ele falou, cara, não se pegar. O que, que a ah. gente fez? Esse policial ouviu. Porra, é ele. Cara, pedágio. Pedágio aonde? É Pum! Pede antena aqui, pega o quadrante. Descobriu que tá vindo pra magé, pra cachoeira e magé. Reúne a galera. Vamos lá. Chegou lá, deu outro, tá na mão. Como é que vocês encontraram mais Magento? Eu não estava. Aí é, quem poderia explicar melhor é esses policiais mas devia vamos tá... ter que chamar meu o irmão, não de... vamos ter ler, que é, chamar cara. o Devia estar um agora... devia... <laughs> tá na cachoeirinha lá, tomando seu banhozinho de chegou o talento. Porra, meu irmão, tá aqui preso, posto para sociedade aí, meu irmão o pai do da pessoa que que tinha Boa, né, cara você tem que ver a, a, quer dizer não é alegria né que acho que não tem alegria não nunca né? Né? mas assim é. do dever cumprido cara de da gente conseguir pe pegar as caras agora olha o talento é. doutor esse é o Kleber cara, cara. é importante, é importante <laughs> a gente falar do Klebinho porque eu trabalhei com ele eu trabalhei tinha pegou ele já. já, já, pegou na ele, DPMA, já é, na mas tinha pegou ele já mais é, no. No declínio, né? No declínio, tá? Porque. E depois ele começou a ficar preguiçoso. Meu irmão, já, ele e o Davi. O Davi. Davi também. Eram os dois. Tava aí com os dois, a Eram os dois, mas tinha pegou. na DPMA e já tava assim, já. Meio. meio sabe? Pô, tirando o pé. Pô, mas ele, ele, ele tem uma história maneira com ele, em outra ocasião eu conto. É, o Kleber, cara, o, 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 o que eu quero trazer à tona é o seguinte, meu irmão, vocês, vocês vão olhar pro Kleber, o cara ali na dele, centrado e tal. Nunca contou uma vantagem na delegacia, irmão. Pô, eu nunca esse o osso do senhor, eu jamais saberia que ele, pô, que ele, que ele articulou todas essa, essas importantes ações na, na polícia juntamente eu, com a eu, equipe. Eu posso te garantir, melhor escuta do Rio de Janeiro. Disparada eu, eu tinha um, eu, o Kleber. Deve ter isso, cara. Eu tinha isso. Dumas duma, da, das discutas que nós tínhamos no o Alemão, teve um cara, um traficante que acho que tinha até cadeira de roda. Não sei o que era traficante. O traficante ele comenta com o outro e cai na nossa escuta. Todos os delegados do Rio de Janeiro, na época que era de, de combate. Comenta do Oliveira, comenta do Rodrigo, comenta do Alan e comenta da DRFA. Meu amigo, juro pra você, cara, era uns 15 minutos de conversa, o cara falando o, o respeito e o medo que ele tinha da equipe da DRFA. Loucura, porque a, a gente prendia e não sabia como. Hoje já estou com. Estão sabendo. Mas não sabia como. Não, doutor, fala a verdade. A cara que o cara faz quando vai preso, assim, quando a gente descobre o cara... Ir... Irmão, Principalmente... polícia, sabe? O cara olha com aquela cara é... assim. <laughs> o cara de... como, lembro, é que descobriram, esse... como é que vocês me descobriram esse, aqui? Esse meu? daí, é bom, esse daí tinha até uma linha direta. Lembra do programa de linha direta lembro, que existia lembro. da Rede Globo? Lembro, lembro. Esse Bertinho de Vigário aí tinha até uma linha direta pra tentar pegar ele, cara. E aí, tanto quando a imprensa foi lá, ele fez gesto obsceno para a imprensa, meu irmão. Eu não sei nem. Mas. Realmente. Foi uma cana muito difícil. E essa cana do Marcelo de Souza, o Cobra? O Cobra, o Cobra, tam, era o chefe da Barreira do Vasco. É, o Cobra também foi essa equipe, tá? Eu tô te falando, foi a mesma equipe, o mesmo trabalho, o mesmo o estilo de trabalho. O Cobra. Ele era o chefe da Barreira do Vasco e a gente tinha per nós perdemos um policial lá na DRFA é, assassinado ali na saída da Barreira do Vasco, foi um dos ladrões ali vinculados ao Cobra. E baseado nisso aí começamos a, a investigar e o Cobra, se eu não me engano, ele foi pego com uma mulher indo para um motel. Na zona sul do Rio de Janeiro, com o mesmo talento de, de Kleber e sua equipe. Entendeu? Então foi é, de carro, ele andando, se não me engano, Materro. Um o pessoal descobrindo que ele ia para o motel ali, não sei qual era, se era bambino, não sei qual é. E o pessoal conseguiu chegar e cercar ele, tanto que para tipo, fazer ele parar, tiveram que amassar o carro. E trancar. Ele. Agora, era, era um, um cara também muito difícil de pegar. Muito difícil. Pô, é duas, difícil. Duas conclusões que eu chego dessas duas histórias. Uma, a escuta realmente era fora de série. E a segunda é que os dois acabaram rodando por causa de mulher. Então. Você vê que sexo é algo que aprisiona o homem. <laughs> cara, olha só. Literalmente, não, entendeu? Você cara, vai, era, era, é sempre era, mulher, né? não, é, bicho, a mulher, né? Puxa mulher, leva o cara. É, pra... é, é, mas é, é. A gente trabalhava muito assim com essa linha de investigação. É, a, gente, a gente tem, cara, a gente tem ali, cara, dessa, dessa mesma equipe. Eu, eu consegui, olha só. Eu, a gente até. Passou, mas quando eu, quando eu cheguei na DRFA, eu estava vindo da delegacia de Torpecente. Na delegacia de Torpecente, eu tinha 35 funcionários, amigos. Esses que estavam comigo desde a captura, em entorpecente, e a gente criou uma família. Você carrega eles contigo. Tava os 35, pô, ali. É... De repente, me liga o chefe de polícia da época, Gilberto, Ronaldo. Tem uma missão. Falei, beleza. Vai DRFA. Pô, beleza. A gente não conhecia nada de carro. A gente conhecia entorpecente cara. Então, aquilo que eu te falei. Quando a gente chega na DFA, eu tinha 160 policiais. Caramba. É. Tu vê a época como é que era. 60 do Pátio Legal e 100 policiais dali da DRFA. Eu cheguei a ter... Mais ou menos 15, 14 topazos. Topazos são é equipes de na rua, com três. Né? Com três. Essas Topazio não era equipes, não era equipes é... que eu tinha dentro da DRFA roubos e furtos, eu tinha dentro da DRFA setor de clone, setor de ferro velho. Então, essa minha equipe que veio comigo, eles, eles ficaram nessas equipes. Roubos e furtos, ferro velho. É... De, de clonagem é, da inteligência e a Topazio era o dia a dia na rua que fazia vários tipos de investigação então eu tinha mais ou menos 100 homens 35 nossos e os demais que estavam lá, muitos é, a gente conseguiu que aderisse à nossa equipe e muitos preferiram sair porque o nosso perfil é, não adequava. Então, esses 35, cara, era. A gente era muito unido, sabe? A gente, a gente tinha uma. Tanto que até hoje eu me dou com, com praticamente todo. A gente tem um grupo da galera dentro de Torpersete Baixada que a gente se fala aí. Então, quando eu cheguei lá, o roubo de automóvel estava estourando, cara. Estava lá em cima. A gente, com um mês, mais ou menos um mês, dois meses, que a gente veio com essa entorpecente, então a gente já tinha essa linha de investigação, a gente sabia pelo estudo que quem roubava carro essa 80% era esses aventureiros, então vamos atacar os aventureiros da prática criminosa, o ferro velho a gente deixa para depois, porque não dá pra gente rebarassar tudo, então vamos atacar. Quando a gente começou a atacar, bater em várias favelas que roubavam carro de manche, sequestro de carro e etc., é, a gente começou a ter um declínio de, de roubo de automóveis, que o Rio de Janeiro foi o único estado da federação com queda de, de, de roubo de automóveis. Tanto que o Jornal do Rio Grande do Sul queria me entrevistar porque eles queriam saber qual era a mágica que eu estava fazendo, que todos os estados estavam aumentando e o Rio de Janeiro diminuindo. Então, cara, é, é, a gente teve. Se eu, f... eu fiquei lá, eu acho que 20 meses. A gente fez 19 ou 18 meses consecutivos de queda. Foi um... foi um sucesso total da RFA, cara, que... Eu tô te falando, eu acho que esse feito é muito difícil alguém conseguir... Primeiro pela continuidade. qual foi o segredo? Foi só pegar os aventureiros? Porque a gente já tinha esse know-how do entorpecente. Então quando a gente trouxe o know-how do entorpecente, a gente ia em todas as favelas do Rio de Janeiro, cara. A gente não tinha uma favela que nós não entrávamos. A gente não tinha é... assim, empecilho de ir em qualquer favela. A gente é... e nisso a gente fazia parte de um grupo com outros delegados, com o Rodrigo, com o Oliveira, com o Alain grupos de operações táticas. Então a gente fazia operação uma ou duas vezes na semana. Ah, hoje eu é não complexo do Alemão. Ah, compete do alemão, Ronaldo? Boa, você... É, o, o teu local é o coqueiro. Então, eu tomava o coqueiro. Então, fazia a operação, a minha equipe, coqueiro. Ah, no, a, é na Rocinha. Rocinha, aonde que você vai? Labor e Ronaldo, a equipe... Então, a gente fazia isso numa vez. A gente fazia 10, 20 vezes. Então, a gente já conhecia locais Então eu fazia muito isso onde tinha as favelas que roubavam o carro. Quando chegava a DFA nessas favelas, eu recuperava muito carro, eu recuperava muita moto, eu iniciava o, o... o... o chefe do tráfico. O que, que aconteceu? Cara, os caras falaram, porra, eu não quero esse maluco aqui, não, cara. Esse maluco está me arrumando problema. Porra, primeiro que eu ia lá, porra, eu, eu pegava a droga, pegava a arma. Ainda indiciava, prendia alguns, ainda indiciava o chefe do tráfico Cara, porra, peraí, cara, para de roubar carro, porra, entendeu? Uhum. Então, começa, porra, tá doido. Eu acho que eu peguei várias ordens de, por telefone, que era parar de roubar carro ali na região, não, era proibido de roubar carro, porque eles não queriam o pessoal do DRF ali na. Mas o vagabundo pensando, pô, a gente se livrou dos caras, os caras não estavam mais, mudaram eles, eles não, não perturbam mais a gente no tráfego. Agora, se for eu for mexer com o carro, vocês trouxeram os caras de volta, é. bicho. Mas, mas, cara, mais ou, também, mais ou menos isso. E os aventureiros também estavam prendendo os aventureiros. Eita, então, muitos, muitos. Não, muitos, assim, muitos. É, é uma coisa assim que... Por, que... por que eu te falo aventureiro? Porque os jogo de carro na época era assim. Eu, eu acho que também... Eu, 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 eu não sei hoje, mas eu acredito que sim. O cara saia da favela. Pum, metia o carro. Quando ele chegava na frente, ele já... Olhava outro carro, dava o pela porco ali, já largava, largava aquele carro, já metia outro. E às vezes roubava três. Teve caso do, do, do ladrão, o ladrão era tão porco que ele roubou, roubou, roubou no terceiro carro, só quando ele parou? Ponto de ônibus para roubar os, as pessoas que, iam pro, que vinham do trabalho para roubar a marmita e, e, e dinheirinho contado, relógio, celular das pessoas. Então, para você ver o, o tipo. De, de criminoso que a gente enfrentava, entendeu? Então, essa era a, a 80%. Então, cara, vamos pegar esses caras e começa. Dali foi criado o, um setor dentro da DRFA muito interessante de, de identificação, que também eu não vou falar muito porque isso aí funciona, uhum. mas é um, um setor de identificação fantástico. Então, foi a gente conseguindo identificar essas pessoas e o próprio chefe do tráfico envolvido que a gente é. puxava, meu irmão. E fora o prejuízo na, na carga, tá? Que a gente dava um prejuízo forte é. só, em só, só uma coisa. Não, porque O que você fala, ele corrobora com uma coisa tão simples, né? Que vocês diminuíram o número de roubo de cargos, de carga, de, de carros, carros, porque vocês prendiam criminosos. Então tem, tem narrativas que aprender não adianta. Claro não adianta. que adianta. claro que adianta. Soltar adianta. que é um problema, você claro soltar é antes adianta. do tempo é um problema. É, claro que porque é se adianta. você solta antes do tempo, você vê que, assim, na verdade, quando ele não, não fica preso, ou por qualquer motivo, ele ganha determinadas, determinados benefícios, do qual faz ele sair para a rua muito cedo, muito precocemente, faz ele ter um sentimento de que, pô, vale a pena, porque você não fica claro. preso tanto tempo agora. Quando você prende, quando você sufoca, quando você cria um problema para o criminoso, claro. e mostra que aquela atividade é... é é um mau negócio em todos os sentidos, porque vai ter perturbação, vai ter... Diminui. Com certeza. A impunidade é a semente do próximo crime, cara. Exatamente não, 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 não tem jeito. E eu costumo falar uma coisa, que eu não sei, mas é... Cara, vagabundo é que nem cabelo, meu irmão. Na boa. Se não aparar, cresce. Se você não for, a gente ia à favela, cara, duas vezes por semana, cara. Entendeu? A gente ia... A gente ia é, pedreira, a gente ia para o complexo alemão, a gente ia para São Carlos, a gente... Cara, então a gente, a gente, a, a nossa equipe era muito operacional. E você estando ali, você vai começar a colher provas, você começa a é, recuperar bens dos outros. Eu uma vez recuperei, cara, mais ou menos mais 50 tantas motos no jacarezinho. Dessas 50 e tantas motos, se não me engano, 45 a 48 sem seguro. Quando eu botei todas lá no DRFA, cara. Cara, quando eu ligava, o proprietário chegava, os caras choravam, chorar, porque o cara tava pagando aquele consórcio dele ali, a prestação, Porra, e roubaram a moto no segundo na prestação dele, cara. Então o cara tava desesperado, ele precisava aquilo para trabalhar, cara. Então, cara, só quem sente na pele que que fala isso. Então é importante, sim. A polícia tá ali e a gente tinha muita facilidade de estar ali, entendeu? A gente ia em todas as... Não, não existia uma favela no Rio de Janeiro que a gente não não, ia, não entrava e outra coisa não é, é não é assim ir por ir ia eu indo tá eu sempre fui eu sempre então quando ia uma favela grande ia Oliveira Quadrai, Rodrigo com a Core o, o, o Túlio com a equipe meu irmão, eram sabe, chegar chegando. Importante falar também que não era favela aleatória, eram favelas que, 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 que eram centro de cara, de, não, de criminosos. Foi até ali. bom você falar isso, vai porque olha só, não existe. A gente não escolhia a favela, a gente tinha uma investigação. né? A gente tem o um trabalho de inteligência, investigação e ação. A Polícia Civil sempre trabalhou baseado nisso aí, nesse tripé. Cara. Então você tinha. Você, te, você tem a inteligência que é essa inteligência que eu te falei que a gente tem que, que era a melhor então a gente tinha as informações aquelas informações você joga com o um trabalho de inteligência que vai te dar mais ou menos um parâmetro esse trabalho de inteligência vai te dar aqui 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 aquilo lá e você tem que ter ação se não adianta você fazer um ou outro e não ter ação porque é aquilo que eu te falei é, é a impunidade é a semente do próximo crime, cara. Se o, se o cara não for lá e cutucar, não tra, trazer aquela pessoa de lá, tirar do circuito, por meio que foi pouco tempo, né? isso aí não me interessa. O, o meu trabalho é feito para tentar tirar e dar mais segurança àquelas pessoas que estão na rua, cara. Doutor, é, pela primeira vez aí, o, o doutor... É Pedro Henrique Medina, pô, esse é fera. Eu cruzei com ele no elevador hoje. Estava ele é elevador tava esse, pra... e estava ventura. Esse Porra. daí, cara. Esse daí faz parte Tem disso mensagem, tudo, né? tá? Sim. Ele fazia parte da core, fazia parte da core ali com o Rodrigo, cara. Esse aí sabe tudo, cara. É um, ele um, começou um aqui. Cara mais completo que. Parabéns à produção do programa pela escolha desse grande delegado Ronaldo Oliveira, professor, excelente colega, Ai, amigo é irmão, e pô. conselheiro. Um dos grandes nomes da nossa instituição. Pô, que Obrigado, doutor Pedro. Não, ouvindo isso do Pedro, é um, Pô, um elogio, tá? Pedro, Pedro é Pedro cara, é um dos melhores que a gente tem no quadro, cara. A gente, é fantástico. Conhece rua, inteligente, já foi baleado ninguém sabe, já foi baleado, já foi troca de tiros sozinho, já, já aprendeu, fez acontecer e não fala, tá? É. Não, e assim, a gente, do Fala Guerreiro, tem, tem um agradecimento assim, particular para o doutor Pedro, porque. Eu, ele era eu acho que de um setor lá de mas teve um período que para os delegados virem aqui principalmente os chefes de departamento uhum. precisavam de dar da autorização a, a polícia precisava autorizar ele era o chefe ali do, do setor e ele pô, todos eles ele sempre Não, Pedro... a gente sempre se sentiu apoiado por ele porque ele sempre falou pô vai lá tranquilo lá no fala guerreiro então, agora você tem que ver você tem que ver setor Pedro você tem que ver Pedro correndo nas competições nas competições de de, é, de cerveja que tem lá em Itaipava. <laughs> Coloca a Jussara também, depois o Briggs. Boa, Briggs Jussara e o, e o comissário Briggs. Jussara Paixão. Jussara Paixão, também nossa fera fotógrafa também. fotógrafa que fez é, aquele painel lindo. Isso, lá, isso. Lá. É até bom você falar do painel. Ela que... vai, falar, vai falar agora disso aí. Bota o superchat nela, por favor, Pedrão. É até bom eu até é, falar mais ou menos. O... Aí, vamos lá. É... Super amigo, criador do novo espaço na Cidpol, para mostrar as fotos de batalha. Em, uma, em um mega painel fotográfico com quase 10 metros de comprimento, só com fotos é, de batalha. batalha dos policiais civil. Obrigada pela confiança. É, ela que é muito competente, né? Ela é fantástica. Ela, ela me deu um apoio nisso, porque é, há um tempo atrás, foi até que. Esse, período ali da, da Cidade da Polícia, eu tava achando a, a Cidade da Polícia assim eu conhecia a Cidade da Polícia de um jeito e eu tava vendo ela de outro, assim, pessoal muito desanimado e, assim, pessoal assim muito desculpa, mas já é, muito, é muito funcionário público, sabe com aquela gana de policial aquela, aquela vontade de, de, de fazer a coisa diferente eu falei, vou dar uma, uma animada nisso aqui chamei a Jussara, falei, Jussara existia um painel aqui que tiraram que era da construção da cidade da polícia começava a mostrar a construção da cidade da polícia depois umas operações é, de alguns delegados outros etc eu falei vamos fazer o seguinte vamos dar um start vamos fazer de novo que tiraram então vamos fazer de novo mas não isso aí não é uma coisa é, vamos dizer assim não é uma coisa fechada, é uma coisa que vai só dar o, uma entrada para as pessoas se empolgarem e começar a usar mais a Cidade da Polícia, entendeu? Então, essa foi a, a intenção. Aí eu chamei ela, falei: olha só, vamos organizar vamos botar vários, vários delegados, vários inspetores, vários peritos, várias pessoas que fazem parte da Polícia Civil e. E ter outros espaços para as pessoas crescerem, as pessoas que estão lá hoje na cidade da polícia ou outro órgão, continuarem a desenvolver isso, entendeu? É, cada vez mais mostrar o nosso trabalho, mostrar a, as coisas boas. Ali tem vários colegas falecidos Sim. dali. O próprio Batista, que fazia parte da minha equipe, que era um excelente policial, morreu aqui trocando tiro aqui na perimetral, num roubo de moto, cara. Então. É, Está lá no, no painel. É, cara, é, a gente guardar aquela, aquela imagem ali e junto com o Fusca. Quando eu fiz o, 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 eu fiz o painel, eu peguei o, o último Fusca da Polícia Civil, que eu consegui achar, que estava na 138 DP, até o Pedro me ajudou muito, que é o Pedro era diretor do interior. A gente trouxe o Fusca, a gente reformou o Fusca e botei dentro da cidade da polícia cercado de cavaletes né? Por quê? Porra, Fusca, cara, todo, todo mundo gosta, é o último carro. aqui. É o último carro que nós temos, é uma é recordação, cara. E deu tanto sucesso, cara, que as pessoas iam na cidade da polícia parar para tirar foto com o Fusca. Eu recebi, cara, trilhões de homenagens, jornalistas, etc, falando, cara, é legal você re reviver essa história. Eu peguei o painel e botei Fusca. E o painel é um trabalho inicial, gente. Porque eu recebi muita crítica também. Ah, eu não tô no painel. Eu não tô. Cara, o viés não é esse, cara. O viés é dar um start para essa pessoa que não está, daqui a pouco vai estar num painel ali do lado, mostrando a cara da Polícia Civil, entendeu? É, o, o sangue da Polícia Civil. Então, porque... É que é, é, eu costumo falar, nem Jesus Cristo agradou todo mundo, né, cara? De repente, não sou eu que vou agradar. É. Mas a intenção ali... Não, iniciativa, né? Não era fazer uma coisa fechada, muito pelo contrário, é só dar um, para ver se o pessoal acorda, vambora! É, é como maneira... se fosse uma, uma, uma recordação de quem são vocês, né? É. Quem isso. são vocês? Eu tive uma, uma oportunidade, isso é uma característica do doutor Ronaldo, eu tive a oportunidade de participar de algumas operações cujo briefing era feito pelo doutor Ronaldo pelo doutor Rodrigo Oliveira, e junto com o doutor Carlos Oliveira, meu irmão. Certo. A poliçada saía na motivação, né? porque eu não posso nem repetir as coisas que o doutor Rodrigo fala no briefing, mas, irmão, não tem como não sair motivado para o combate. Doutor é. é. Ronaldo, uma coisa interessante, assim, quando você traz esse Motav Fusco, a, a motivação fundamental, é isso que eu... Assim, quando você traz o Fuja, quando você traz o painel, você, na verdade, traz a memória, traz a eu história. o Briggs, não. Ok? Sim, você traz a memória, você traz a história. <laughs> E, e a nossa identidade, como instituição, até como ser humano, como policiais, ela está ligada à nossa história. Nós por sabemos de onde nós, de onde nós viemos e, assim, para onde nós queremos ir. Então, por isso que eu sou um, um entusiasta. Cada vez que a gente vai trazer um, um cascudo. Um antigão, Agora eu sou cascudo, né? Mas... <laughs> Outro dia, eu <laughs> eu, digo, todo mundo eu me sou... chama de cascudo. Faz... <laughs> eu sou entusiasta. Porque eu falo assim, cara, esse cara ele tem a história. É a história da polícia. Por exemplo, a sua história aqui começa em 99. Pô, cara, o pessoal que nasceu em 1999 está fazendo 30 anos daqui a pouco, tá é. com 25 anos. Então, assim, é uma não, vida Tem de polícia 35, 35, 35 anos. 35 de polícia, de é. polícia civil. Então, muitas coisas que aconteceram na polícia civil, é... não só prisões, mas protocolo, é... maneira de, de, de você incursionar numa favela, técnicas operacionais, técnicas de Aí. investigação, técnicas de escuta. É. Pô, como é que a gente chegou onde a gente está agora? O, o Kleber, Isso. Vaguinho... A sua equipe, pô, o sucesso da equipe, o fracasso deles. É. Então, isso tudo construiu a nossa história. Então, acho que essa iniciativa, principalmente é isso, galera, nós temos uma história que pô, tem que ser respeitada. Não, então, verdade, independente verdade, do que aconteça, é. qualquer episódio seja acontecendo é né? com uma, uma situação. Não, a gente tem uma história, entendeu? É, e o legado, né? Eu acho que. Cara, é, é questão de. Ninguém é mais do que ninguém, Rafael. O respeito eu acho que é a coisa mais importante. Então, você respeitando as pessoas e tratando as pessoas bem, eu acho que o é um segredo. E, e, e uma das Vou coisas. Café, não, não, obrigado. Uma das é. coisas, assim, eu faço muita analogia. Engraçado, né? Porque eu acho que o, o cara, o, o delegado, principalmente esses delegados novos agora, eles, eles têm que. Eles têm que. Eles, eles são gestores, né? Gestores de equipes. Então, cara, não adianta você pegar uma equipe fechada e não tiver uma análise em cima da, do perfil de cada um daquela equipe. Por que, que eu estou te falando isso? Eu faço muita analogia ao futebol. O técnico de futebol pegar um centroavante e botar de zagueiro e pegar o zagueiro e botar de centroavante vai dar merda, né? Então o, o, o correto é você entender aquela pessoa, saber o perfil dela. Eu, eu tinha eu tive policiais, cara. Que na frente do computador, cara, o cara era um gênio. Agora, botava para fazer alguma coisa de rua, o cara, coitado, era um fracasso. Então, esse daí é aquele que vai levantar tudo. Então você tem que perceber isso. Entendeu? Então você fazia essa percepção numa gestão para você tirar o máximo daquela pessoa, sempre deixando ela motivada, cara. Entendeu? E nós, cara, nós da DRFA ou da entorpecente, como a gente veio muito da área operacional, é, era uma equipe muito técnica. Não era equipe afobada, muito pelo contrário, era uma equipe treinada. Então a gente, a gente já sabia pelo olhar, a gente, eu dividia em grupos de sete. Então não andava aquele bandão junto, era sete e um puxando. Ou seja, então, a, a tática operacional era muito importante. Tanto que nós tivemos, é, se, eu não, se eu não me engano, eu nunca tive um policial assim morto em confronto. Eu tive baleado, mas morto. Entendeu? Então a gente minima, minimizava os, os erros frequentemente, muito treinamento e, e o dia a dia, cara. Eu acho que é, é por aí. Eu acho que é, você tendo as, as pessoas motivadas, você tendo, analisando o perfil, você tendo uma relação de, de parceria, de amigo, de respeito, cara, não tem como se dar errado. Opa, cara. E hoje tem uma garotada muito boa, tem os delegados novos aí, que é, vários deles aí, com essa com, essa, com, esse, com esse viés. Tem alguns que, que, que eram inspetores já, tipo Pedro Cassundé, que já porra, tá voando Pô, lá tem na Daniel. Tem muita gente boa. William, tem William muita não, gente tá boa. também, é. é. Tem muita gente boa aí. Que... Não, você está falando dos novos que entraram Os agora. Novos, é, novos Ah, não, dos anteriores felizes Não, mas esses, são novos, novos, né? são... É, esses são entendeu? novos delegados da na... Védia de Polícia. É, quer, porque, olha só, eu sou da época que, bem quase. Depois de mim, vem Pedro, vem Márcio Braga também, o outro excelente delegado. Fera Flávio. Marco Castro, que pô, hoje está com o Flávio, mas ele segurou a core, é um dos melhores professores que tem de, de treinamento. Cara, então, porque logo depois o de, que, que a gente tinha a ideia? Eu, Rodrigo o Oliveira e o Alan também, a gente fala assim, cara, a gente tem que preparar essa, essa galera que a gente vai sair, cara. Entendeu? Quem que vai assumir? Aí é Pedro, é Márcio, é, Entendeu? É, é essa galera, é Flávio que veio um de, pouquinho depois da gente, que vai dar continuidade. O Fabrício, da Core, também, fora de série. Então, essa galera, o Fabrício é um pouco mais novo, mas é, é uma galera Antenor, que, que vai... É, entendeu? Essa é, que vai dar continuidade, porque isso aqui é, cara, é uma corrida de bastão, né, irmão? Não. Eu, eu tô indo embora, cara, eu tô... Cara, meu, meu tempo já tá acabando, entendeu? O Rodrigo já foi. Porra, o Oliveira... Também, daqui a pouco. A, a primeira pouco... vai na expulsória só. <risos> <risos> não não, não Entendeu? Não... Então, meu sim, irmão. Sim, não. Esses novos tem Doutor Vinícius, Doutor Mauro César, Doutor. É, <laughs> é, Moisés, é bem mais novos. É, bem mais novos. É, 2012, é mais novo. 10 O Próprio Felipe Curi que é um. O Doutor, Doutor Willi, que é um, Dr. William, que é um, William, um pouco Dr. mais velho. Doutor Willi, <laughs> <que> é o <no> Curi <laughs> Também. O Curi o Curi é, quando é, o Curi começou, ele começou na 21DP, trabalhando com a Valéria de Castro. A Valéria da 21DP. E o Cury era plantonista. Aí a Valéria me... Pô, Ronaldo, eu tô com um delegado. Cara, esse cara é fantástico. Ele faz a escuta, ele degrava, ele faz o relatório. Ele, cara, esse cara é muito bom, cara. Não sei... Cara, tu vê, tá aí hoje. Por quê? Que eu eu porque é bom, ele, cara. Ele é, ele é cara, sensacional mesmo. cara sério. O Felipe foi, foi, foi me dar. Oh. Um abraço, doutor Felipe Cury. Valeu, doutor Cury. Doutor Ronaldo, como é que foi a prisão da ex-mulher do Fernandinho Beramar, cara, Alda essa, Inês. O que, essa, que ela fez para ser presa? Que que cara, ela... essa, essa, essa aí foi foi bem antes, foi na, na entorpecente ainda, não foi nem da DRFA, e foi no contexto, cara, daquilo da, dessa nossa linha de investigação. Do é, percebeu que essa, essa mulher ela estava mexendo com, com o tráfico para ajudar o, o Fernandinho, entendeu? Então a equipe da inteligência com escutas, etc., começou a descobrir é, onde ela estava caindo. Ela tinha mandado de prisão, então não foi difícil. Eu não, eu não me lembro de, assim como foi o fato em si direto, porque era tanta, mas eu sei que foi dentro desse contexto. Ela tinha mandado de prisão, e como ela estava ajudando o tráfico, e nós tínhamos, tínhamos essa investigação, ela caiu dentro dessa investigação. Então, puxamos para. Vamos, vamos prender. E o, e o Feijão lá da favela de Acaria? A Feijão foi pega na Bahia. Esse aí é engraçado pra caramba, esse cara aí. Esse cara era é, é o chefe da Acaria, né? E não sei se tu já viu, o Feijão tá... É, hoje ele largou, largou o crime. O crime. Foi o... o tá excelente... Tá no, tá não, no. excelente. <laughs> esse, não, excelente. Excelente trabalho do Júnior, tá? Não, o, salve cara é. o, um o Júnior salva esses caras mesmo. O Júnior fantástico, cara. É, resgatou o Feijão. O feijão, ele, ele é um artista, cara, é, é nato, cara. <laughs> Porra, é, pequenininho, um feijãozinho mesmo. <laughs> largou, quer dizer. Mas como é que vai a prisão dele? Largou, foi pra Bahia. Aí tava na Bahia lá, já montando uma empresa, cara. Ah, ele não... já tinha largado o Ele fugiu pra Bahia, largou o crime e fugiu pra Bahia. É, porque na... o Acari, ele tinha muita característica de, de periodicidade de tráfico. Então, o traficante não ficava muito tempo, ele ficava. Quando dava o tempo dele, ele saía, ia para um canto e depois ele voltava para quê? Para dificultar até as ações da polícia. Então a gente já tinha essa, esse viés. E ele comandou muito tempo o tráfico. Então, quando a gente começou a chegar perto dele, acho que se percebeu, já, vamos descansar esse cara. Bum. E foi para Bahia. Na Bahia já estava já com, com a casa já alugada, já Já estava montando uma empresa, se não me engano, de táxi. Presidente de táxi, lá ele era o. não sei o que é. Gui, eu não lembro o nome de Guimas, não sei Já era o senhor, não Joguei sei que, o quê, o Guimas, não, não sei o que. Aí a gente descobriu isso, eu mandei uma equipe para Bahia, que também é um excelente policial que trabalhou com a gente, o Fausto, Fausto e o falecido Guimarães, e foram para Bahia e fazer uma, um trabalho. Eu chegou lá com a Polícia Baiana falamos quem era a polícia baiana deu um apoio muito grande isso foi na véspera de carnaval que sacanagem Dr é, véspera de carnaval lá... Não, e ele já tinha comprado Desculacho. um camarote lá na, na lá na, na Bahia lá tem um camarote é, é. aí que eles foram na casa lá o feijãozão lá de de, de sunguinha de lá de abadá, Sim, de né? sunguinha, abadá. Abadá. na piscina na piscina vem só que o feijão cara ele. Ele é um cara assim tão assim, diferente que os próprios policiais não aguentavam com ele, tanto rir, porque ele ficava contando <laughs> as histórias. Porra, vocês. Porra, logo agora, no carnaval, eu aqui com os jacos. Cara, cara mas do bem, sabe? A, a, sabe, um, quer dizer, o um, traficante do bem, assim, cara, que é uma coisa assim que a gente. É gente um o tá ponto que chegou, né? Aí trouxe, trouxeram ele e a partir daí, cara, ele ficou preso um tempo. Respondeu, tava até respondendo um negócio de sumiço de arma também, lá do, do, do exército, ali no Acari, mas não sei o que, que deu, só sei que depois ele foi solto. Foi para a Forreg e, foi, acho, se me engano, fez filme. E. Júnior deu um jeito nele lá. Deus. Júnior, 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 faz, faz o trabalho. Doutor, o senhor viveu essa polícia, né, lá de já desde a década de 90 vindo pra cá, mas o senhor também vive a polícia de hoje. Não tá na ativa aí, é, né? é trabalhando firme. Qual a relação que o senhor faz de como era fazer polícia quando o senhor entrou ali no, no final da década de 90 já como delegado? E fazer polícia hoje? O que, que, é, mais, o que, que é mais difícil? O que, que mudou? É, hoje está mais difícil. Primeiro, pela quantidade de efetivo, né, cara? Você, o meu efetivo que eu te falei, DFA, na época que eu assumi, eu tinha 160 homens. Então, 60 no parte legal, 100 na parte operacional. Né? Hoje, se você pegar o Alain ali, coitado, o delegado titular da DFA, da se ele tem. 40 no total aí 50 com pátio, etc, é muito. Então, isso já dificulta. É... E as coisas com o tempo, cara, a gente antigamente. A minha preocupação era pré-operação. A gente tinha muito. A gente tinha um cuidado muito na pré-operação. Levantamentos. que a gente não fazia operação sem sem informações não é essa de porra vai pra favela chega a tirar, mentira isso aí é papo furado que de a gente já, já fui mais de 30 favelas sem dar um tiro só e, e várias pessoas também então não é isso é, então a gente tinha um planejamento muito efetivo em cima é, das operações hoje o que que eu vou, vou te explicar cara hoje é, a falta de efetivo e a, as cobranças as cobranças que você é, você quando entra hoje numa comunidade tá, tô, eu falo isso até porque eu fui secretário é, operacional até há dois anos acho que é um ano e meio atrás quando Pedro entrou e o meu maior problema como aqui hoje, na parte operacional, é o pós-operação, não o antes-operação. Então aí você já faz o viés, porque antes a minha preocupação era antes, criar, porque o pós-operação era só sucesso. Você prende, se o traficante quiser é, reagir, vai morrer, tomara que seja ele, não seja o meu policial, e... A gente faz tudo direitinho, aprende, recupera, é, prende e a, e a coisa fluía normalmente como o um Estado fazendo aquilo. É, é a força do Estado, é a, é a força da população indo lá para é, resgatar, para é, resgatar uma pessoa que está tá sendo morta, prender um, um traficante que. Que cortou uma menina de 20, 24 anos, tirou a cabeça dela porque ela não quis dar para ele. Ou seja, então, o Estado ia e o Estado era aplaudido com isso. Né? É, é, é. Obviamente, tinha erros. Cara, que, se tiver erros, que, que pague pelos erros, né, cara? Eu acho que todos têm matrícula, todo mundo sabe aonde pisa. O, a, a maior dificuldade hoje que hoje está tá o inverso. Hoje é a inversão de valores. Então, hoje, quando você vai fazer alguma incursão primeiro você já tem que provar um caso excepcional Porque é se você não entra na favela se não tiver um caso excepcional é, ordem, é, cumprindo a ordem do Supremo Tribunal Federal então você só pode ir um caso operacional não um caso excepcional quando você vai você não é recebido com flores cara entendeu então você tem a, a, o, o traficante ou o, o, o tirar traficante o, o criminoso que pode ser de milícia de tráfico organização criminosa ele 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 resiste e o policial fica numa situação por quê porque qualquer coisa que aconteça a gente tem ali é, várias estruturas Criadas que para atacar a polícia, entendeu? Então, é, você já entra perdendo. Você já Quando você entra naquela comunidade, você já entra perdendo. Parece que eu estou eu fazendo aqui, é, porra, eu tô aqui por teimosia. É, parece que eu não devia estar tá ali, entendeu? É, eu não estou cumprindo a minha missão. Eu estou ali abusando da minha autoridade. Então o cara já vai com esse viés. Por quê? Tem a ONG A, a ONG B, a ONG C, a ONG D, que está falando que o policial está indo lá para matar, para tirar, para não sei o quê. E o objetivo não é esse, nunca foi esse. O objetivo é para a gente, o Estado estar presente, cumprindo os mandados de prisão, porque o mandado de prisão é ordem juiz. Ou recuperando um bem roubado, ou, ou tirando aquela pessoa de circulação. Então, essa inversão de valores hoje. Você pega hoje uma emissora uma de televisão, você pode reparar, você faz a operação, começa às 6 horas da manhã, deu 6 e 15, 6 e meia, quando começa. a ah, hoje mil alunos sem aula. É, Tantos colégios fechados, tanto... A, a coisa já é... A, a reportagem já, já é joga... A responsabilidade na polícia. Vocês que eu, não a estar lá. é dos policiais, é. entendeu? Então, está sendo fechada aquelas, aquelas, aquelas escolas ali porque o policial tá entrando. por cara, entendeu? Olha a inversão. Isso quando, não, quando eles não... Aí mesmo, o senhor não filma... Ah, o vagabundo de fuzil fala: lá, em plena luz do dia, criança passando, vagabundo de fuzil, a polícia é isso, não faz nada, é é isso. É mais culpa da polícia É, de é, novo. é complicado, hoje está hoje complicado. A, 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 essa força intrínseca que a gente tem, essa força que é poderosa, que principalmente eu vejo mais isso do Comando Vermelho, bem organizada e atacando muito a polícia, entendeu? Então. E a polícia, ela, ela não tem como ela. <laughs> se ela foi lá, conseguiu prender, não tinha tiro nenhum, prendeu e deu tudo certo, firmado que obrigação, acabou. Agora, se você vai lá, tem uma reação, é, por mais que você apreenda tal, tem uma pessoa baleada, não sei o quê, cara, acabou, a polícia está errada. Entendeu? É que nem a, é, é, Eu vou te dar um parâmetro. Até a questão da câmera no policial. Hoje está muita moda negócio de câmera no policial, né? Principalmente na, na, nas equipes de equipes de elite que estão botar câmera no policial. Se você pegar as câmeras nos Estados Unidos, ela, os policiais usam câmera nos Estados Unidos. Como é que o que policial foi usar a câmera nos Estados Unidos? Porque percebeu que aquela população ela estava inventando verdades contra a polícia e entrando com ação contra o Estado. Então, para proteger o policial de uma de uma invenção, bota-se câmera para proteger o policial para ele se estar resguardado. Aqui quando começaram a botar câmera na polícia, é o contrário, cara. a motivação era É um é para vigiar que o policial vai fazer, porque o policial vai fazer errado. Pra proteger, então, olha, analisa bem essa inversão, entendeu? Então, aqui o policial ele, ele é tratado como se ele fosse o inimigo da sociedade, cara. E não é. O policial é um braço da sociedade, é um braço do Estado, é um braço do juiz, é um braço do promotor, é um braço, é o um braço da, daquela instituição. O meu salário, cara, vem eu indo ou não indo na favela, cara era muito mais simples hoje, porra é. Meu salário vai vir, cara. Eu vou, fico ali trabalhando ali no, então essa entendeu essa essa inversão essa, essa esse, esse desgaste em cima do servidor público isso é muito ruim, cara. Então eu vejo muitos policiais hoje muito desmotivados, preocupados com medo, porque tem medo. Porque cê, não é medo de, do combate, tem medo do que vai vir depois, cara. Porque ele vai ser massacrado, cara. Ele vai vir com a, a, a rede televisiva rasgando 30 onde entrando com não sei não. aonde, não sei o que. E ele? Ele tá o quê? Ele vai pagar o advogado do bolso dele. Vou falar é. uma coisa que se o se, senhor não quiser se ficar à vontade para não comentar. Outro dia eu liguei a televisão, na hora do almoço, assim, eu liguei a televisão. Eu me espantei, não sei se era guarda municipal, não sei se era polícia militar que estava a emissora de televisão ao vivo linkada nas câmeras dos agentes de segurança. Eu Não, não lembro agora se era guarda municipal, se era, se era polícia militar, o que, que era. Linkada ali, aparecendo o número, a, o RG do, do servidor, a identificação do servidor. A gente, eu assim, do meu ponto de vista, a gente não devia se, se misturar com a mídia dessa forma. Não, com expondo certeza. Os policiais, certeza. Ou, o agente de segurança. Cara, de eu geral. vejo, olha só, eu, ve eu vejo a, a, a câmera é uma coisa muito positiva, tá? Eu não tô aqui criticando câmera, não. Muito pelo contrário. É, eu acho que a câmera... Já existe câmeras há anos. Porque não existe favela hoje que a pessoa não tem um telefone celular, cara. Então o cara tá filmando... Não existe local, cômodos, que às vezes não tem, tem câmera. Então, existe câmera em tem lugar. Eu vejo a tecnologia da câmera muito positiva o problema é a motivação né o problema é a motivação eu tenho eu tenho eu tenho eu tenho me municiado desse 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 seu posicionamento também esses dias eu recebi um vídeo acho que foi da PM da, do Distrito Federal os caras estavam numa abordagem os policiais na porta aí veio a senhora abriu a porta e ela saiu da frente do nada veio um maluco correndo com a faca na mão e o policial foi muito ágil efetuou dois disparos e ele caiu no sofá se esse policial não está com essa câmera, ele, ele enfrentou uma dificuldade de explicar. Então, aqueles o, o viés é esse. Cara, olha só. É quando eles começaram o negócio de câmera, me botaram até numa comissão lá pelo SSP. E... Porque eles queriam botar câmeras, principalmente na, na, nas operacionais, cada das operações nas favelas. Então, o, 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 o interesse era você vigiar o policial nas favelas. Porque pela ideia desses estudiosos, etc., é que a polícia entra matando. Mas o BOP, CORE, etc., entra tá matando. Então, tá. Aí, eu participando de do, do, do um grupo, eu cheguei para o Henrique Damasceno, também é um excelente delegado, a gente nem citou, mas é um, um excelente delegado. Henrique era na, na DH da época. foi Henrique, faz o um levantamento para mim. Porque eles queriam botar câmera, dizendo que os policiais... Matam muito, principalmente em loca dentro de residências da favela, que eles invadem, matam jacarezinho, etc, etc. Aí eu falei, faz um levantamento para mim. Dos homicídios que ocorreram nas comunidades, quanto se deu em área pública, quanto se deu em ambiente confinado? Aí o Henrique fez um ano de levantamento. Pegou. Na capital, me deu 98% dos homicídios... É, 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 Oriundos de troca de estímulos policiais, tanto da PM quanto da Polícia Civil, se deu em área pública. Beleza. Baixada, 96% e Niterói, 97%. Tudo em área pública. Aí eu cheguei e falei, olha só, para essa comissão, a comissão que foi criada, né, de, de vários especialistas, de tudo até tipo. É, e eu cheguei e falei, então faz o seguinte. Se 90 e tantos... A preocupação é que a polícia chega matando, não é? Vocês estão falando que a polícia chega matando, então vocês querem botar a câmera na polícia, que a polícia chega matando, o ambiente... Então, se 98% se deu em área pública, por que você, em vez de se preocupar com a câmera no policial, não estica um poste de 10 metros que tem em Copacabana? Ah, porque vai botar na favela? Tem Copacabana, parceiro. Então, tem tem vários municípios. Pega um poste de 10 metros, mete-lhe uma câmera ali, que você vai ter uma visão periférica. Você vai ver o policial, vai ver o vagabundo, vai ver o efe, o, a ação, e você vai pegar aquela câmera e você vai poder. E é muito mais barato. É muito mais barato. E essa imagem você pode jogar para o batalhão. Você pode jogar para prefeitura, para largamento de ruas, você pode jogar para o judiciário, para votar em inquérito policial, você pode botar em várias coisas. E aí? Foi para frente? Uma ideia? Não interessa. Não vai, né? Por quê? Não. Até, porque porque bem, eu... até porque, se a pessoa analisasse a segurança pública do Rio de Janeiro, as pessoas que deram essa ideia, eles saberiam que os nossos confrontos iniciais eles se dão a pelo menos 100 metros de distância, que essa câmera sequer alcança, né? E outra coisa dessa câmera, pelo menos na PM, parece que tem um tal do modo ocorrência, ou seja, o policial tem que parar o, que, o confronto dele para ativar o tal do modo ocorrência, senão ele responde uma RDPM ah, lá, o que torna as coisas muito, muito mais complicadas. Eu vi um relato de um, de um policial militar que ele falava o seguinte: eu estava numa ocorrência e aí o, o criminoso pulou o muro e eu tinha que eu e meu, minha, minha equipe tinha que varrer aquele, aquele terreno baldio ali onde ele estava para achar aí eu lembrei que aquilo já era uma situação de moda ocorrência quando eu ativei o botão ela acende um ela acende um, uma, uma luz e faz um barulho nesse momento o criminoso Porra, atirou na minha equipe Tá doido, ou seja esse momento a câmera, a câmera existe é. porque ninguém aqui é contra a câmera, mas ela precisa, precisa ser aperfeiçoada Com também. Certeza. Treinado, muito treinamento, até a... Sabe, uma, uma coisa que você, você falou ali, que, eu, que eu, uma coisa que veio na minha cabeça, quando você falou da inversão dos valores, né, da dificuldade do trabalho do policial por causa dessa inversão de valores que tem hoje. É uma coisa interessante, né? É, hoje, o caso da DPF, a gente tem que justificar um caso excepcional para poder incursionar numa favela. Então, assim, quando ele pede esse caso excepcional, qual é a mensagem que ele está dizendo? Que um traficante armado dominando um território, explorando um território, explorando os serviços, oprimindo a população, isso não é excepcional. Isso é normal. Isso é algo corriqueiro. É, é, é você aceitar o, o, a perda daquele território. É você aceitar que o Estado abriu mão daquele território para marginais, porque aquilo é normal. Se o Estado vai para lá, ele tem que justificar. Uma excepcionalidade maior do que marginais, armados, oprimindo, é, explorando os serviços, explorando o, o, a, a população, explorando é. o comércio. É então difícil. você vê que é uma inversão realmente é. É. muito é. grande. Realmente, a gente é, não dá nem para assim, discutir isso, assim, porque a ordem judicial a gente cumpre e não tem o que, no que. É agora que dificulta, dificulta-se esse tipo de. de, de... Uma das comparações que a gente fez do passado e que hoje. Não. Hoje é praticamente. Eu não li o comentário do Briggs, cara. Joga Desculpa, o... acabei pulando. O comentário Desculpa, do comissário, comissário do Briggs. Briggs. Espero que ele esteja o aí. O comissário é prima... Briggs é grande tricolor, cara. Entrou na... entrou na polícia em 1976. Esse é Esse fera, entrou cara. no ano do meu nascimento. Boa noite, Rafa e Rômulo. O programa de hoje promete. O doutor Ronaldo foi um excelente detetive. E um dos melhores delegados é, da, no... que é a nossa... da nossa gloriosa PSERG. Isso, além de ser meu vizinho, amigo e tricolor. É. Obrigado, <laughs> Eu, tricolor Obrigado, Obrigado é. comissário Briggs. Esse sabe tudo. Esse aí vai nem, nem na expulsora, esse aí sai. <risos> é. <risos> tá resistindo duramente. <laughs> Vou ter que amarrar ele em casa. Resistindo duramente. A mulher dele não deve aguentar ele, a Marlene. A... Ô, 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 sai, sai, sai. <laughs> vai trabalhar. <laughs> Vamos lá, aqui, ó. Eu tenho uma, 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 uma situação aqui interessante hum. de uma apreensão de 17 fuzis. Essa também foi muito boa. No morro Dona e uma tonelada de maconha no morro Dona Marta. Como é que vocês Essa conseguiram chegar? Essa foi na época a que, que, que estava número, na, na DRFA. É... Chegou uma pessoa que tinha sido, se não me engano, tinha sido expulsa. Esse, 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 era um elemento foi expulso da, daquela comunidade. E como a DRFA estava na mídia, a DRFA aprendia, acontecia. Ele sabia que se passasse para a DRFA essa informação, uma informação, a DRFA ia resolver. Ele procurou a DRFA e falou: Olha só. É, teve uma situação lá na, nessa comunidade que eu não gostei e tal, e que eu queria passar para vocês, aonde fica guardado os fuzis. E aí, ah, o que, que a gente fez? Não, a gente não vai fazer a operação baseada numa única informação jamais. É aquilo, é aquilo que a gente fala: não existe operação aleatória. A gente tem que primeiro colher o dado, trabalhar o dado, para depois agir. Isso foi feito. Essa equipe, equipe minha de, de escuta, juntamente com o pessoal da investigação, começou a fazer levantamento e tinha fundamento, realmente, principalmente de um carregamento que a gente é, carregamento de, de drogas que tinha ido para aquela região. A gente não sabia certa Dona Marta. Como teve essa informação, juntamos isso e com as informações do Fuzis também que a, havia informação que a, e a, havia Fuzis enterrados na Zona Sul para uma futura guerra que eu não sei qual é a tomada de favela que eles queriam tomar então vamos montar a operação Dona Marta tem uma entrada por cima e uma por baixo então foi uma equipe por cima e uma equipe por baixo e, e é, e, e a gente com a informação de, Essas informações foram passadas Por essa pessoa Então fomos com as equipes Os policiais fizeram Um, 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 um estudo do local Tomamos a, a Comunidade Que ali não tem muita dificuldade Quando a gente tomou a, a comunidade Vamos checar Primeiro aonde está guardado O entorpecente Era uma Uma valeta que o cara tinha passado, uma valeta que tinha um, tipo um, um, um esgoto, cara, um riozinho assim, mas era um esgoto. Tinha um túnel e lá tinha um cafofo lá dentro. Aí o policial foi com lanterna, pum, bingou. Pegamos uma tonelada de maconha ali. Tinha mais informações, que onde estavam os, os, as munições. Também era ali por perto, dois barracos ali. O policial foi certinho, cara pegou não sei quantas munições, munições, cara, é, mais de sei quantas mil munições. E faltava a principal informação, que era dos fuzis, que estariam enterrados. Dona Marta tem um muro, do outro lado uma, uma floresta, uma plantação, uma floresta. Então... Você tinha que pular o muro e cada local eles, eles tinham enterrado com um, um, aquele cano grosso de eternite de esgoto com uma tampa. Só que eles enterravam e tinha um galinho que o cara tinha passado, um galinho que era... Eles botavam um, um galinho de uma cor diferente que era quebrado que estaria o fuzil ali. Os policiais foram para lá e começaram. Opa, achei um! Aí pega, aí cutuca, tira uma tampa, sai um ponto 30. Aí negou. Aí eu explico: pô, é, é, é verdade, não sei o quê, não sei o Aí começa. Porra, tem outro, tem outro. Cara, no final disso tudo, foram 17 fuzis, uma tonelada de maconha e não sei quantas mil munições de. de Aprendemos. Quando a, nós aprendemos, o chefe de polícia era o Gilberto. Eu comuniquei imediatamente. E o Gilberto passou para o Beltrame, que era o, Na época era o secretário. E o Beltrame falou: cara, tomou isso tudo, deu um baque na favela. E agora? Aí ele conversa com, com o comandante da PM para ocupar. Aí eles fizeram uma ocupação e dali aquele estudo de uma ocupação de uma OPP. Isso por causa da informação do cara. Do cara. Esse cara devia ganhar a medalha tiradentes -tira é. de X9 do ano. Porque, porra, que... <laughs> Sua informação... Ele tava cara... muito mordido. Porra, o cara tava chateado velho. muito mordido. <laughs> outra, outra parada... <laughs> Isso gente... aí tem umas fotos bonitas na capa do Globo, rapaz. É mesmo? É, tá na capa do Globo, os fuzis, assim, a gente descendo, Dona Marta, assim. Cara, só fuzil... 2.30, cara, é só fuzil esse novo. Esse encontro dia. aí, apreensão do Dona Marta, 17 fuzis. Apreensão de Dona Marta, pô, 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 17 fuzis, já... ca... capa do, do Globo, cara. Aí, fotos assim, cai é muito enquanto lindo. Ele, enquanto ele procura ali, interessante, certo, porra, é interessante, é né? E quando a informação dá certa, bonitinho, porra, é só festa. e Quando a informação dá errada, eu já cavei ah, quase é uma piscina. Bar, <laughs> bar, eu cavei quase bar. uma piscina lá na, bar, na é Vila <laughs> Mas Porque aí, mais tu aí cara, fala assim, agora que tá cavado, bota água aí, meu não. Joga. E quanto mais tu cava, tu fala, não, não, nunca vi isso aqui à toa, não. E, e tu, fa, tu falando com o um colaborador, colaborador. Cara, vai mais pra esquerda, cara. Eu tenho certeza que tá aí. <laughs> Ó, é aquilo que eu falo. O cara só vai fazer isso motivado, né? E na motivação, cara, você enxerga a oportunidade, né? O desmotivado, porra, pelo contrário, né? E, ele enxerga, é, na, na oportunidade, não enxerga nada, né? Aí, pior que eu tinha um, tinha um colega, Até o, é, o Marcelo, o, o chefe de SI do bar, esse, que ele, filme, ele me filmando, cavando. Aí, ó, olha lá, não estudou, tem que cavar. <risos> <risos> não fuzil nenhum no final. É. O que você achou? eu a ou... foto aí, ó. Chorão, eu, eu vou caçar aqui. Vai, vai desenrolando essa foto. Eu parada. tenho essa foto aqui depois. Tem, vamos. Manda pro Rafael. Ah, nossa, se tiver ah, difícil, não Vou ler, botar né? aqui, ó. Outra, outra história que boa também. Essa apreensão de meia tonelada de maconha na rodoviária presidente Dutra. Da pre... cara foi tanta, cara. Então, e é a do Morro São Carlos, a apreensão de a 91 morto... quilos de cocaína. É, Isso aí também. É, é Morro São Carlos foi uma operação né, é, que a gente fazia muito. Assim, eu, a gente não conseguia ir no, no São Carlos sozinho. A DRFA não dá para ir no Morro São Carlos sozinho. São é, favelas que a gente não conseguia ir sozinho. Rocinha. Pela, pela pelo espaço geográfico, tá? Não tô falando que a gente não conseguia, a gente entrava, mas com a operação, a gente ia ficar tomando tiro o dia todo. Então, esse tipo de favela, o Complexo São Carlos, Rocinha, é... Complexo do Alemão, a gente sempre fazia operações de conjunto Era eu, o Oliveira, o Rodrigo, então, e uma equipe minha pro mesmo local de São Carlos lá que é o meu era o Morro do Querosene que toda vez que eu ia lá era porcaria do, do, do Morro do Querosene Ronaldo Querosene Querosene eu já conhecia todos os barracos daquele Morro do Querosene e a gente marcou uma operação e as informações davam em conta que ali tinha muita munição eu lembro que era a informação era munição e Oliveira foi para um lado, o Rodrigo foi para o outro, e eu fui pelo Morro do Querozene. Quando chegou no Morro do Querosene, para entrar no Morro do Querozene, você não, você não tem como entrar no Morro do Querosene de, de Caveirão, não existe. Que é, é Só entra desembarcado. que é a subida. E tinha um cara lá na ali em frente, que o cara só ficava ali em cima, pão, então, que Você não passava. Então tinha que vir o helicóptero, tirar o cara, para a gente poder entrar. A informação que tinha munição, fuzil e, e cocaína. Só que com esse tiro, po, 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 o, com certeza os traficantes conseguiram levar as munições de, e coisas, mas a cocaína eles não conseguiram. Porque eu acho que eles não tiveram braço, que não tinha muito traficante. Então deixaram a cocaína. Quando nós chegamos, tinha um barraco, pegamos a, a, a cocaína e era, e era pura, pura da pura, que tinha acabado de chegar. Também era um trabalho que nós tínhamos, que a gente sabia que tinha um fornecimento daquela região ali. A gente não sabia o barraco certo, mas aí o tino policial. Foi que nem um, Mudando até um pouco de assunto, uma, uma, uma operação que nós fizemos na Rocinha, que a gente sabia que tinha uma destilaria na Rocinha. Como é que a gente pega destilaria na Rocinha? Porra, cara. É na nossa região, vamos bater aqui. O policial passa em frente de uma casa, sente um futum de maconha. É aquele cachorrinho meu do lado dos três <laughs> corações. Porra, pera aí. É aqui. Gotuca, <laughs> Cachorro. Como é que é o nome do cachorro? Você lembra? <laughs> Não. Cachorro viva era né? o espírito do cachorro cara, mas, mas ele era fortinho, cara. Você, você também. Tá é, aqui, ó, tem, a, tem a participação, acho que pela primeira vez também aqui, do doutor Márcio Braga. Esse é Fera. É, comentou aqui que. É esse tira aí. também, Falcão da Core. Esse aí é fera. Esse aí é. Esse aí é, Eu tô falando é essa galera aí. É Márcio, é Flavinho, é Pedro. É essa galera que vai segurar aí. Eu, eu sigo o doutor Márcio, Márcio Braga só pra ficar roubando. O rou Márcio? Roubando roubando meme. Mas Ó, falei, o Márcio nessa o operação eu... do, do PQD, do PQD ele, ele era ele era inspetor da Core. O Márcio nessa que eu falei do PQD, que a gente uhum. chamou a Core. Uhum. Ele estava na equipe do Rodrigo. Ele só que o Márcio que puxou o bonde. O Márcio, ele puxou o bonde junto com a Core. Ele era o, o líder ali de, de puxar essa aí, ele era espetor na época, não tinha passado para delegado ainda. É. É. Foi mensagem. Ele ele é campeão. Márcio Braga, ele escreveu aqui: parabéns à produção pela escolha de um dos grandes ícones da nossa Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Grande abraço, amigo Ronaldo Oliveira. É esse aí é porque Obrigado, é. Obrigado, doutor Márcio. Márcio, é, é fera demais. Isso aí é, ó. Isso aí prendeu. Esse também. Dá precisa você trazer prendeu aí. Prendeu o Comel, tá... não foi? Prendeu com Comel. É, meu irmão. lá. É coisa de. Mulegadinha para o de... doutor Márcio. É mesmo, é... Da... Saboada, é... <laughs> esse tem história, um Tem história pra caramba. Doutor. O senhor coordenou, é, o senhor estava no DGP, DGPE, na época da retomada do alemão? Estava, estava. Como é que foram os bastidores, a sua participação? Porque a gente já teve vários é, ali, ali era eu, o Rodrigo e o Alain, né? O Alain era o, o chefe de polícia, o, o Rodrigo era o suboperacional e eu era DGPE. Coordenava tudo. Então, nós, todas as reuniões, a gente participava praticamente juntos. E ali, quando começou o negócio do alemão, eles começaram a botar muito fogo em ônibus, é, causar aquela, aquele, aquele clamor, né? E o Beltrame, que era o, o secretário da época, ficou meio assustado, né, cara? Que, então marcou reuniões comigo, com o Rodrigo e com o Mário Sérgio da PM, também, que é porra, excelente comandante da Polícia já Militar. Já teve aqui também aqui com a gente. Fera, já. Fera Brava. E a gente. Reuniu lá no gabinete de Secretaria de Segurança, e o que, e, e, que, que vocês vão resolver? Aí, a gente virou para o Beltano e falou assim: olha só, fica tranquilo, a gente vai resolver. A gente vai resolver. Tranquilo. Aí, o que, que vocês precisam? Ah, não, mas deixa que a gente. Deixa que ele vai fazer o levantamento e a gente vai resolver. É isso assim que passou, cara, nesse dia mesmo, dois dias depois, ele marcou uma reunião com o com um governador lá no gabinete do, do, do secretário. Aí estava o governador lá, e o eu, Rodrigo, o, o Oliveira não estava, ele Oliveira estava na prefeitura nessa época. O, eu, Rodrigo, Alain, se o Pedro estava, uma galera operacional nossa e da PM. O que, que você precisa? O governador. A gente precisa de carro blindado. Dá carro blindado para gente, desse que a gente vai tomar. Essa... Aí ele pegou o telefone, cara, ele ligou, não sei aonde, lá no Espírito Santo, com o comandante da Marinha, do Exército, não sei o que, que foi. Ó, oh, precisando que, que... amanhã, tá chegando os blindados aí. Não sei... Pô, então nós já tínhamos. É... A gente já tinha o um alemão. Pô, que a gente já tinha mais de, de, de é, 50 vezes no alemão. Então. Eu já tinha o meu espaço no alemão, o Rodrigo já tem o dele. O... Então, todas as equipes já tinham a onde ir no alemão. Então, a gente foi para o lado de cá, que é o lado do Joaquim de Queiroz, e a Polícia Militar foi para o lado de lá, que é da Canitar, onde nós pegamos a, que a entrada para outro lado. Então, a gente montou o esquema. Rodrigo indo ali pela Joaquim de Queiroz, eu indo subida do coqueiro, onde o. Teve um, até um vídeo numa época do Pezão fazendo uma festa, uma festa funk, é, que saiu até na imprensa. É, foi o último vídeo até que o pesão aparece, que ali é o Largo do Coqueiro. que eu tomo, tomo aquela área ali. Só que quando a gente vai subir de blindado, ali é subida. Então eles botam óleo na pista esquece então vamos desembarcado quando a gente vai desembarcado cara a gente espera que a, eu tinha combinado com o Rodrigo o seguinte o Rodrigo que dava o ele dava o momento da entrada e o momento da entrada ficou a hora que Chegou o helicóptero se eu não me engano tem um episódio com o Rodrigo com o Alan, que o Alan tava no palácio pediu para atrasar 10 minutos que a PM acho que tem alguma coisa então, o doutor Mário Sérgio veio aqui que era comandante geral da PM e, e então, essas histórias, é engraçado a gente entrevistar vocês, porque as histórias vão batendo, elas vão se, se uhum. fechando certinho. O doutor Mário Sérgio, pô, pedi pro o Alain, segura só mais 10 minutos. Aí o, o, o doutor Rodrigo foi, falou que o doutor... O, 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 o Alan Dr., ligou o, pro Rodrigo. O coronel Mário Sérgio jogou na conta do doutor Alain, que o doutor Alain não quis esperar, e o doutor Rodrigo veio aqui e corrigiu. É. Não foi o Alain não, eu falei, Alain, não é, dá para segurar. Foi não mesmo. Dá pra segurar Porque o Rodrigo, o que aconteceu? Quando o Alain falou com o Rodrigo, o Rodrigo falou assim, cara, já era, porque o helicóptero já saiu de lá. E o, o, e o que tinha combinado comigo, que eu tava do outro, outro lado. Então, o que tinha combinado comigo, quando o helicóptero chegasse. Então, meu irmão, se ele trava, ele ia travar o pessoal dele. Eu não ia travar o meu, porque eu não, a gente não ia ter essa. Porque, porra, estava ali já não dá para perder telefone, meu irmão. Então, quando o helicóptero chegou, por ordem do Rodrigo, o helicóptero chegou, o, o Rodrigo entrou. O bairro por cima. Quando eu entrei. Quando nós entramos lá no Largo do Coqueiro, a gente começou a. Aí começa as informações que a gente tinha, né? Que a gente tinha muita informação ali. Aí começa a bater um local, bate o outro, bate o outro. Tiveram né? muitos confrontos ou eles fugiram? Hoje? Nada, confronto nenhum, cara. Confronto nenhum. Aquela cena foi, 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 foi uma das cenas mais confronto bonitas. Nenhum. Confronto nenhum. já teve A gente já teve confronto no alemão complicado, tá? De 6 horas da manhã entrar na bala e sair 5 horas da tarde na bala. Esse, mas essa daí eu lembro que Essa daí as, não teve nada. dos blindados passando, porque eles fizeram, eles fizeram várias barricadas né, com, com carros e tudo. E os blindados atravessando, a polícia atravessando. E essa cena é muito emblemática. Pedro, tá com a. Com a... É, mas o, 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 os blindados entraram por, pelo outro lado. Onde o Rodrigo foi, o Rodrigo entrou, entrou na no raça. peito, na raça no peito. Por quê? Existe um, um local lá chamado Largo do Bulufa. Era o coração. Então, olha só. A entrada do Joaquim de Queiroz era na reta aqui. Chegava aqui no Largo do Bulufa. Aqui. Era uma reta. Tá? Chega no Largo do Bulufo. Eu entrava aqui, subia e descia, caía no Largo do Bulufa. Só que eu tinha que tomar essa parte aqui, alta. Porque se eu não tomasse a parte alta aqui, o Rodrigo, coitado do Rodrigo, entrava aqui, tomava tiro daqui e tomava tiro do outro lado. Que é chamado central. Então o Rodrigo entra no meio, ele tomava tiro de um lado, do outro, e para chegar aqui, que era é o coração do, dos caras. E o Rodrigo, cara, o Rodrigo é impaciente, o Rodrigo, ele vai que vai mesmo, ele tem a técnica, sai, sai que vai. E por isso a gente tinha que ir bem rápido, para tentar minimizar os efeitos em cima dele. que a gente não sabia também o que, que os caras estavam armando. né? Só que quando a gente entrou, porra viu que praticamente não teve nada não sei se o Rodrigo teve algum embate com ele eu não tive nenhum aqui na nossa galera era tanta a gente tomou com, tão pesado que o que teve quando eu entrei foi o primeiro barraco que eu entrei eu peguei uma tonelada de maconha peguei uma bandeira do Brasil e foi a bandeira a primeira bandeira do alemão não foi aquela bandeira que foi exposta não tem uma bandeira do alemão que eu tô segurando ela sim uma foto lá em Aí. cima foi a... peguei é, é isso aí, essa foi a primeira bandeira do Alemão Essa, bande... essa, essa bandeira você pegou dentro da casa? Peguei dentro da uma casa abandonada com uma tonelada de maconha essa bandeira. Como? que você o Freitinho? né? É, a Freitinhas. E o... o colega que... Esses dois são da Corey. O Damião aqui, O é, né? Damião faleceu, Damião morreu de COVID, coitado. Gente da melhor qualidade. O... isso aqui por quê? Quando a gente foi Isso aí foi bem depois. Por quê? Quando a gente estourou esse barraco eu peguei uma tonelada, eu peguei essa bandeira e botei nas costas, assim. Porque eu não vou deixar essa bandeira Brasil largada na, na porra. Esculacho, né, cara? No meio do, do esgoto, do tráfico, do, do, nem, nem pensar. E fui. Tanto tem uma foto minha também, eu andando, tirado de, de costas, não sabe que sou eu, eu andando com a, com a bandeira do Brasil. Isso é, é. eu. andando ali. Maneira. Aí quando eu tomei essa parte alta, foi a primeira entrevista do alemão foi minha da Beth Luquezzi. Se você pegar o filme do complexo do alemão, a Beth Luquezzi foi a primeira repórter a, a chegar, Beth Luques do, do, do Globo, porque a Globo a, foi a primeira transmissão da Globo via internet. Então eles estavam link. link, estavam testando isso e foi a primeira entrevista. E depois disso tudo, quando eu quando eu peguei essa bandeira, eu fui para esse local, que é a parte mais alta lá do Coqueiro, a parte mais alta. Tava o pessoal da Core ali, eu falei, pô, vamos subir, vamos subir, vamos, vamos esticar isso aí. E essa foto foi tirada e foi passada pra, pra imprensa oh, a, a, a dar com o pau. Não foi aquela outra bandeira. Aquela outra bandeira tem uma outra história. Aí tem uma história até engraçada do que trocaram a bandeira. Que... Como é que foi? Conta é essa história. Tu não soube da... da, da... Não. Por quê? O Alan... Isso é continuidade do alemão. Isso é continuidade é. da... Depois que, depois que tomaram tudo, o, sempre botava a, a bandeira do Rio de Janeiro né, e a bandeira do Brasil. Retomou o território. Tem uma história engraçada, é o seguinte. O Alain tá lá com o governador lá no... Nas, no, palácio. no palácio. Liga pro Rodrigo e fala assim, Rodrigo, porra, Bota a bandeira lá da, do Rio de Janeiro e do Brasil no ponto mais alto, que a gente vai botar um, um, um mastro, etc. Beleza. Aí o Rodrigo vai e liga para delegado titular da 44DP, que é o Antônio Ricardo. Também um excelente parceiro excelente delegado. Ricardo, pega lá na sua delegacia a bandeira, porque toda delegacia tem uma bandeira, né? Da, do Brasil e bandeira do Rio de Janeiro. Pega lá na tua delegacia a bandeira do, do, do Rio de Janeiro e do Brasil, porque o governador está falando, o Alain está pedindo tá beleza. Aí foi, Antônio Ricardo foi lá, pegou, a bandeira estava num saco, né? Bandeira azul no saquinho, pá, ele pegou, trouxe a bandeira do Brasil, trouxe as duas, pô, já deu. Aí os caras botou, quando botou, quando esticou, era a bandeira da Polícia Civil, cara. <laughs> era da Polícia Civil e, e da coisa. Quando pô, botou a Polícia Civil e da coisa... Cara, isso deu um, um problema lá no Palácio do Caramba, né? Aí eu digo, porra, até a própria, com razão, a própria PM falou que porra. Pode também, né? Cara, isso é esculacho, né? Porra, isso aí é zombado. Só foi altamente sem, sem querer, Aí o Alan liga o pro... caraca, o Rodrigo, porra, cara, que merda, que... vamos dar jeito isso aí. Aí o Rodrigo assona o helicóptero, fala com, com a Adonis, fala, Adonis, por trás correndo a bandeira do, do Rio de Janeiro, tá? aí que tem aquela imagem do helicóptero, não sei se tu viu uma imagem, que passa um helicóptero com a bandeira esticada assim, rodando para um lado, para o um outro, em volta do alemão, Assim, com o helicóptero, que saiu mágico mágica do teu lugar. Aí o Alan falou que estava lá junto com, com o governador. Aí, é isso que eu queria, olha lá, coisa linda, não sei o quê. E acabou que deu. Que deu tudo certo. Mas no, final, no final, eu lembro que. Foi aí, um erro de bandeira ali. Desse... Aí depois viu alguém subiu a bandeira da Core, aí vê alguém subiu a ah, bandeira é? da PRF, aí né? daqui a pouco veio alguém é. subiu a bandeira subir... é. daqui. A guarda municipal subiu a dela, aí é. daqui a pouco veio o galero, pô, também tá eu limpo isso aqui, pô. A ONU, a ONU, Foi muita final. bandeirada, né, cara? Então agora uma coisa que sim interessante, que eu acho que foi muito mais de investigação, a gente saiu um pouco dessa parte operacional. Uhum. Mas uma, uma, uma sacanagem que já rolava no mundo inteiro. No mundo inteiro rolou essa sacanagem. Uhum. E nenhuma polícia teve a competência para acabar com essa sacanagem mundial. Que era a parada dos cambistas no. no... Não, não foi nem cambista, não. O é, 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 que acontece? Não, as eu... Olimpíadas, é. o das Olimpíadas. Isso. Ah, que eu participei disso, cara. Isso aí. Isso aí foi, meu irmão. Não, os cambistas também aconteceu em 2014, é. foi com o com o com Baru, Isso. Aí depois. E Vê a sacanagem das Olimpíadas. É, das Olimpíadas, o que, que aconteceu? A gente tinha um grupo, eu era DGPE na época, a gente tinha um grupo chamado NAG, foi um grupo que foi criado, acho, aí, que, é. acho que foi até pelo Fernando Albuquerque que estava, tá. acho que era o doutor Ricardo Barbosa que isso, coordenava, né? Isso. E o Ricardinho era da Defraudações. O Ricardo, se eu não me engano, estava na Defraudações. Era isso mesmo. Coordenava esse grupo, e a gente reforçou esse grupo com um delegado chamado Aloysio o Aloysio é um, um hoje, acho que está até trabalhando na lavagem e tal. Doutor Aloysio. Aloysio Falcão. Está na agora. Isso, um excelente... Mas um abraço para você também, quando, quando ele... Quando eu, excelente eu assim, legal. Oh, excelente tal, tá, não sei o quê. Lá de Recife. Aí, cara, botou essas duas feras junto a Ricardo, com o né, meu irmão? Começou a, a chegar a informação. E uma das informações chegava que esse... O presidente do Comitê Olímpico da Europa, que é um irlandês, que eu não me lembro o nome dele. Patrick que... Joseph Henkel. Estava, estava é, negociando ingresso, vendendo ingresso e tal. Cara, caiu isso na mão do, do Aloysio e do, do, do Ricardinho, né? Dois feras, botou dois fera junto para trabalhar. Eu, era o DGPF, falei: meu irmão, a né? Vambora que... Cara, eles começaram a investigação. Começou a investigação, cara, o Aloysio e o Ricardo descobriram, cara, que o cara tava, porra, ingresso pra caramba, vendendo, fazendo, esse presidente do Comitê Olímpico Europeu. Porra, meu irmão, e aí? Ué, vambora, Vamos Mandado de prisão e busca. Pediram. Conseguiram. Pediram. Conseguiram. Meu irmão, saiu o mandado de prisão em busca do, do presidente do Comitê Olímpico Europeu. Aí, seis horas da manhã, já vai a gente lá pro hotel, lá na Barra, fazer o cumprimento do mandado de prisão. Índio, acho que foi o índio, Só que o hotel, cara, só ficava os dirigentes da Olimpíada. Então, era só o presidente do Comitê. Então, o hotel era fechado. A Força Nacional ficava em volta e ninguém entrava mesmo. É, a gente chegou lá, bonito, bom. Aí já veio o Força Nacional. Como Força Nacional, a gente já partiu para dentro, deu meu irmão: olha só, se vier, vai preso. E aí eu fui, ah, entramos, chegamos no hall do hotel, aí falou: ó, eu ser é tal, a gente quer o, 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 o quarto aqui do Patrick, não sei o que lá de. Patrick Joseph é, é. <laughs> O velho cara, coitado, tá, devia ter uns 70 anos. Velho safado Aí, meu irmãozinho. Não começou a fazer sacanagem com a cidade. <laughs> Esse, essa tem várias fotos da imprensa aí. tu botar aí, tem, tem várias fotos. Aí fomos no quarto lá. Aí chamamos o pessoal do hotel pra ir junto, o pessoal da, da, da Força Nacional, para fazer uma coisa. Quando a gente chega no. Batemos seis horas da manhã no quarto, só tá a esposa, não tá o cara. Eu falei, porra, meu irmão, o cara vazou. O cara vazou. E agora? Ferrou, como é que a gente vai pegar? Só que aí, aí, veio o tino policial, cara. A gente perguntou pro, pro gerente do hotel, cara, ele só reservou esse quarto? Aí o gente, não, não, ele reservou o quarto do lado que é para o filho dele. Aí eu falei, ah, é? É esse, abre aí. Quando a gente abriu, o velhinho, os cabelos tudo em pé. <laughs> aí, meu irmão, você tá preso. Tá preso e fizemos uma busca aí nessa busca. Aí achou vários ingressos. Porra, cara, começou o Aloysio conseguiu é, descobrir várias é, provas, entendeu? Vinculadas a essas, essas vendas de ingressos. aí pegamos bolos e bolos de, de ingresso lá no cofrezinho. No cofre lá da, da coisa, prendemos tudo. Levamos para a delegacia. Aprendemos até o, o o passaporte também que era é busca e apreensão e ele foi para bangu cara Caramba. é uma parada maneira de sair ele ficou ele ficou meu irmão aí ah, eu achei que ele fosse ficar pouco tempo ele ficou muito tempo preso tá é mesmo tinha muita prova qual o crime é cara o, o Aloísio que cara que esses garotos aí novos concursos, com aquela cabeça de, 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 de <laughs> código penal, código penal, processo penal, de polícia, pô, Luiz, meu é? irmão, cara, você imagina o, o que, o, o ideal é isso, né? Você mesclar o Ricardo, que é um, também um delegado, é sendo delegado, um, um, um outro mais antigo que eu e uma cabeça nova, então você tem que fazer aquela composição para dar sucesso. e né? O barato disso, cara, que eles orquestraram de tal forma, ah, lá, o, o passaporte é, do isso é esse, esse senhor aí. Aí, cara. meu irmão, a partir daí, isso aí. Isso aí de, mexeu no mundo todo, né? Então era repórter, cara. Tudo o com... Só que o meu inglês é meio Joel, né, cara? Então, o, o, o Marco Castro, que estava comigo da GPE lá na época, fala bem, o Aloysio fala bem. Cara, eles deram entrevista o mundo todo. Eu, e eu só no PQ da equipe que deu F champion. <laughs> é, mesmo? The Life. Irmão, the eu, Life Snake. Eu, eu sou porque na A vida cobra. <laughs> eu sou muito ruim. Eu sou Pensando. muito ruim. Não dá nem pra. Cara, como é que foi a chegada? Não? Que nem Nós papagaio. The lift, que... The right, que, nem, que nem papagaio velho. Você é Pegou o pego, pego, papagaio velho Quer quer botar um papagaio velho pra falar, meu irmão. E, cara, eu me diverti muito, né? Eu me diverti nesse, muito nessa parada. eu tinha acabado de me apresentar no DPMA, o giroto, que era o chefe, falou assim: não, precisa nem se apresentar, cara, porque tem um negócio de Nage aí, eu vou é. te escalar pro Nage. Ah, então tu, porra, então Vai tu pode se puder. Mas tu não foi na operação dessa, né? Não, a gente ficou ali no entorno do, do, do Parque Olímpico, meu ah. teve dia que eu fui de skate. Ah. Pô, irmão, é mó barato, irmão. De bermuda e de skate. Aí, do lado do cambista. Ô, é. irmão, bem. É. Agarrado. Ainda é. tá bem que você mandou de skate, né? eu ia falar assim: meu irmão, isso aí é um policial disfarçado. Tinha <laughs> pra 19. Aí o, o Granja é amigo do dono da concessionária India Motors, lá na, na Barra. Aí Sim. o Granja desenrolou lá, a gente pegou duas motos da India Motors, ficou mandando. Foi <laughs> um é maneiro. Eu me diverti pra caraca. Pô, mas trabalho de polícia civil Ó, mesmo. Né? Só sei que eu. Pode falar. O, o, o presidente do Comitê Olímpico. Não veio para o encerramento dos jogos. Pode ver. É mesmo. Ficou com medo. Ele, <laughs> vamos nada. O Luiz Alu... estava preparando. Lombrou, lombrou. você é. estava preparando a casa de caboclo. Vê, vê. pode ver. É. Cara, não, isso foi muito maneiro, porque tanto nas Olimpíadas como na, na, na Copa do Mundo. É, o Brasil os caras usaram o evento para fazer uma sacanagem ali, pô, e, e, e a Polícia Civil. E pelo pô... que eu vi, cara. Até hoje não, não teve outro local que ocorreu isso, cara. É, isso, porra, cara, a gente perdeu o presidente do Comitê Olímpico Europeu, cara. O cara não era só presidente olímpico da, da, da Irlanda. Ele era o presidente do Comitê Olímpico no da continente. Europa toda, do continente é. todo. Além de ser da Irlanda, ele era do, da Europa toda, cara. Cara. Trabalho corajoso. E parabenizar o juiz também, que. Isso. E, e o Ministério Público também, tá? O Ministério Público. Foi o promotor CAC de... também, que cara, eu acho que, pô, fantástico, cara, porque realmente foi, foi parceria. Cara, se não tiver parceria, integração dos órgãos, nada vai pra frente. É, e alinhamento de, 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 nada de pensamentos, vai frente. cara, não pode é. ficar impune. Nada na, nada flui. Nada flui. Pô, excelente. Cara, vamos chamar, Mas, vamos chamar o chat, aqui, uma chat aí pra. Mensagem bacana pra caramba aqui, um montão, cara. Chama os membros aí, Pedro. Ah, peraí, tem, tem, tem um comentário aqui específico. Acho que é um, um colega por aí. Márcio Braga. É, Marcelo Barros. Esse também é fera. Esse, esse daí é um inspetor de polícia. Olha só, esse, esse garoto é fera pra caramba, tá? Esse, esse, esse menino aí, ele foi subsecretário nacional de segurança pública. Ele, a Regina Mi, que era a Secretária Nacional de Segurança Pública, o vice dela era o Marcelo Barros, Não. que ficava em Brasília. O Marcelo Barros foi buscar a tocha olímpica. Ele trabalhou cinco anos no Senado, nessa área, nessa época aí da Copa do Mundo e Olimpíada. Coordenou todos os Jogos aqui de Brasília. É inspetor da Polícia Civil? Inspetor da Polícia Civil. E quando eu vim agora a última vez que eu assumi o SSP, ele estava em Brasília. Coordenando a segurança CNJ. Aí eu cheguei para ele, porque ele, ele me ligou e falou, pô, você não vai aceitar. Eu falei, não. Pô, a... falei, então tá bom, tô aceitando, você vem. Ele veio. Ficou comigo aqui, no, no período que eu fiquei aqui na, no SSP e tal. Trabalhou aqui junto com a Polícia Civil. O um tempão. E fora, cara. Trabalhou muito tempo na Draco. É, das, das antigas. é um, Esse garoto aí é, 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 um, é um talento que a Polícia Civil tem, só que hoje está em Brasília. Já pegaram ele lá, está chefiando a, a segurança do Tribunal de Contas de, do Distrito Federal. Pô, que, que, maneiro. que maneiro. Ele escreveu aqui: Fera, doutor Ronaldo Oliveira é ícone da nossa PSERG. Nunca correu de problema e faz parte de uma geração que conhece a fundo a segurança pública do Rio de Janeiro e do Brasil. É. Vamos com tudo. É, ele é Maravilha. esse Obrigado, garoto Marcelo. Parabéns é. aí pela carreira, meu irmão. Ele é o quê? 871? Eu acho que é. Marcelo 871, né, Marquinhos? 871. E fera, parceiro, aí. Que cara competente, tanto no, na parte operacional quanto na parte administrativa, gestão. gestão. Administrativa, Pô, o cara precisa de cinco sim. anos sendo subsecretário nacional. chefe. Ele era chefe de gabinete da Secretária Nacional e. Su Vice. Quando ela viajava, ele era o secretário nacional de segurança pública. Coordenava toda a Força Nacional, mandava a Força Nacional para a Amazônia, para não sei aonde. Ele coordenava essa porra. P... Que maneiro. Que orgulho, cara. Orgulho pra todos nós. Fera, fera braba. É, é um que, quando tiver no Rio de Janeiro, também acho que se você trouxer aqui, vamos, vamos dar, vai vamos... dar show, meu irmão. Manda mensagem pra gente lá depois no, no, no privado do, do, do Instagram, ah, pra gente poder pegar teu contato. Que nada, a gente vai pegar o contato dele é com o doutor Ronaldo. <laughs> Ronaldo. O doutor Ronaldo tiver. <laughs> já vai carregar. <ganhar> Ô, <laughs> <O, o> Pedro, <laughs> segue <aí>. Coloca <laughs> os comentários aí, Pedro, por favor. Vamos que vamos. Eu tô sob <laughs> Tá com Vieira doutor lá Vitor em Barbosa. 106 Ah, tá, tá. Gente boa pra caramba também. Tá com Vieira ali. Valeu, doutor Vitor. É. Tamo junto doutor, lá. Então, gente boa. Valeu, Ingrid. Boa noite, querida. Fera. Guaraci Sanches da Silva. Máximo respeito pelo doutor Ronaldo Oliveira. Respeitosamente, o chamo de comandante. Bom, Guaraci, si. gente boa. Vai, solta aí. Agora, daí, também tem também? Tem que falar, sabe de quem? Do Marquinho, ó. 267. Trabalhou comigo como detetive. 2607? Trabalhou comigo como detetive. É, é mesmo? É. Nossa, detetive comigo. 89. Você entrou em 89. Ah, é, entrou? Primeira provocação, só que foi de turma diferente. Pô, que maneira. Você tá com a presença aqui do Marquinhos aqui. Comissário já, Marquinhos. É o comissário. comissário de polícia, Marquinhos, está aqui com a gente aqui assistindo. É sempre um orgulho ter trabalho com o Dr. Ronaldo. So. Esse, aí é... Esse é fera. Que maneiro. Trabalhamos junto e, e na corredoria, né, Marquinhos? É. Maneiro. Solta aí, solta aí, Pedrão. Boa noite uh, a viajar para o Reino Unido. Parabéns, grande abraço. Paula Vença, boa viagem, meu camarada. Cláudio Mesquita. Esse merece meu respeito. Obrigado, meu amigo. Valeu, irmão. Tamo junto. Amanda Araújo, Dr. Ronaldo já foi chefe do meu pai. Sempre ouvi falar muito bem dele. É um prazer. Prazer. Com certeza aquilo que a gente fala é a gente sempre criou família. Entendeu? A gente tem problema, como todos têm, mas criamos sempre um vínculo familiar dentro da... Da... É bom, pô. Porque, porra, é. o nosso trabalho já é um trabalho pesado, né? Não, cara? A gente passa mais tempo com, com, com nossos colegas do que com irmão. a família. E a, gente... <laughs> e a gente fazia festa de final de ano, cara. As famílias iam, sabe? Ah. Acho que o Qual foi a mensagem Ele se botou do Operação Bravo. Altas histórias aqui. Vamos pra cima, meus irmãos. Fui convocado para Cadepol, ansioso para começar logo a trabalhar. Muito bom, Operação Bravo. Show. Parabéns, meu irmão. Bem motivado, bem motivado mal, né? vai, vai. Oh, então. é. Tá bom. Anderson Santana. Cresci assistindo RJ TV com meu saudoso avô. Boa parte do sonho que estou vivendo na Gloriosa tem influência do doutor Ronaldo e do Dr. Carlos Oliveira. Obrigado pelo sangue e suor que doaram. Oh, eu que, que, que agradeço, maneira. O elogio. Que maneira Guaraci Sanches da Silva. Sou testemunha de sua grande gestão como diretor do DGPE, enquanto estive prestando serviço na segurança privada. Sempre muito atencioso e respeitoso com todos, sem exceção. é, tinha uma, é O Guaraci era um dos líderes ali do, dos vigilantes. Logo que eu cheguei em, é, em 2015, DGPE ainda tinha vigilantes, cara. Oh, a cidade da polícia. cidade da polícia, pô, Então, cara, Guaraci era um dos caras ali que cuidava bem da cidade da polícia e que não tinha problema nenhum. né Acho que acho que é o grande. É, acho que a polícia tem que pensar nisso de novo. Voltar com os vigilantes lá para dar uma. E aquelas assistentes sociais também do, das delegacias é, também ajudavam era, pra caramba. Pô, era muito maneiro, cara. É. A coisa fluía muito bem. Vai lá, Pedrão. Rafael Martins. Fala, Guerreiro. Ronaldo Oliveira é exemplo de ser humano e delegado. Mesmo não sendo da área, é uma inspiração cada palavra que o delegado fala. Realmente, uma aula de humildade, perseverança. Obrigado, Rafael. Obrigado, Rafael. Sempre junto, tá, meu irmão? Não faça besteira não, cara, que tu, tem o... tu é meu homônimo. Eu sou o Rafael Martins <laughs> também, Vê lá que tu vai arrumar. <laughs> A Jota Batista. Ah, não, sou... não sou eu um brasileiro. Mas lhes posso dizer-te que os policiais brasileiros são heróis. Eu já visitei mais de 10 países da Europa, mas nada se compara à polícia brasileira. Obrigado, meu irmão. Foi verdade. Falou muito bem, porque existe, o... existe policiais de, de, de outros países que vêm fazer curso aqui na, na Core, aqui. a excelência que os nossos policiais da Core ensinam, principalmente para os locais, né? as favelas. Os ambientes confinados e as favelas aqui são. são a topografia, a geografia, é, dificulta muito. E esses policiais dão aula para essa, essa pessoa que vem de fora aí e saem muito satisfeitos. É. Isso mesmo. Vai lá, Pedrão. Joanir Silva Lima. Doutor Ronaldo, quando fiz residência no Rio, atendemos Doutor Rodrigo Baleado no pescoço. Se eu não me engano, vi o senhor lá. Doutor Rodrigo retirou os fragmentos. Ah, doutor Rodrigo retirou os fragmentos. Não sei, eu que acho que aí, não. Né? Eu acho que o Rodrigo até hoje tem os fragmentos é, foi... lá guardado. E essa operação foi uma operação na Coreia, que a gente estava lá. É. A gente cercou uma casa e o Rodrigo foi pedir calma lá no momento. Ainda viu o Rodrigo já baleado, mas faz o ruim não quebra, meu irmão. É, pô. <laughs> o ruim não quebra. Valeu, Jônia. Obrigado aí. Júlio Bonorino, excelente convidado. Da semana passada para cá, estamos numa crescente, hein? Parabéns, senhores. Obrigado, Júlio. Obrigado, Júlio. Tamo junto. Lucas dos Anjos tem o doutor Ronaldo Oliveira como uma inspiração para ser policial civil no Rio de Janeiro. Gostava das entrevistas dele na época do Wagner Monte. Hoje sou excedente inspetor, torcendo pela misericórdia do governador. Vai dar certo, meu irmão. Certo, polícia aí, da... A polícia. A polícia... Olha só, a polícia está precisando muito, cara. É. O déficit é muito grande, foi aquilo que eu falei aqui, cara. O déficit, pô, e, e, e esse governador, nosso governador, ele está com interesse mesmo de, de botar todos aí para dentro. Enquanto o Wagner Monte, cara, eu era o Ronaldinho Carioca, não sei se você lembra. Ronaldinho Carioca. Foi <laughs> muito bom. Vai lá, Fedrão. Rafael Andreata, grande Ronaldão. Trabalhamos juntos por três anos é. no GSI do, TR, do TRF2. Esse Excelente é profissional. Esse é um delegado federal aí, cara. Um dos melhores delegados federais que existe na atualidade. E hoje coordena a parte de inteligência do Tribunal Regional Federal. É escolhido a dedo, uma, uma, uma capacidade fantástica. Você que deu início a esse projeto do GSI, de um GSI lá, né? Eu, ele e mais um coronel da Polícia Militar. Então, o que, que é, fomos chamados para lá. Tá, tá começando a Lava Jato na época e até o, o Bretas estava né, tendo muita evidência e tá, a coisa está dando uma repercussão muito grande. E foi chamado um delegado da Polícia Civil, que sou eu, o delegado da Polícia Federal, que é o Andreata, e o coronel da Polícia Militar, o coronel Alique. Então chegamos lá, montamos uma equipe, é, criamos um manual de segurança e vários procedimentos. Que hoje, até hoje o Andreata cuida lá com muito carinho. E ninguém solta ele, não, porque é um dos feras que tem lá na, no TF2. Fera, fera braba. Pô, bacana, bacana. Vamos lá, Pedrão. Antônio Freitas, entrevista top. Parabéns ao canal. Obrigado, Obrigado Antônio. Antônio. Obrigado, Antônio. Foi? Foi. O show. Tem alguma coisa aí que você estava ali no. Não, não, não estava só ali armando. O Ronaldo Pô, muito obrigado por pô, foi quase três horas né? Foi quase três horas. <laughs> meu. Pô, obrigado mesmo por nos prestigiar com a sua presença, pô, com essas agradeço, histórias. Cara. Foi é, a gente queria muito que o senhor viesse e pô, já era um desejo antigo, né? E realmente assim não nos decepcionou. Cara, mostrou muita história. E, e isso aqui são histórias que o senhor conta, são pessoas como o senhor que faz com que nós, que já temos dez anos de polícia, renovemos a nossa a nossa paixão, entendeu? O, o desejo de manter esse legado aceso. É, porra, honrando o nome da Polícia Civil, os trabalhos que, que foram feitos e que hão de ser feitos ainda pela, pela, por essa geração que está chegando aí, que hoje nós fazemos parte, né? Então, muito obrigado aí por, pela sua história, por dividir isso com a gente. Foi, foi uma honra mesmo tê-lo conosco. Cara, eu que agradeço e, e, e deixo assim uma. Até um não digo um ensinamento, que é ficar com a de velho, né? Mas ninguém <laughs> faz nada sozinho, cara. Entendeu? O delegado faz nada sozinho. É, a equipe tem que estar entrosada. É necessário também, o que eu não elogiei aqui, cara. Trabalhei com vários peritos feras, cara, entendeu? Peritos papiloscopistas, peritos é, criminais. Ou seja, é uma, uma, uma engrenagem que tem que ser sempre encaixada para coisa rodar, fluir. E com isso, eu tenho certeza que, que o resultado vem. Amém. Fala, João Episódio sensacional, só tenho a agradecer, pô, foi, porra, foi bacana demais, pô, história demais. A gente, aquela, Aquelas histórias que, que, que eu via na televisão de entrar para a polícia. Meu irmão. Cara, o Romulo ainda tem muita história, cara. Aí, não, aí é. Não, aí, é aí, cara, eu, eu, quando eu, tu eu, falou de Wagner Monte, eu fico me lembrando das canas <laughs> do Wagner Monte. Só cortando um pouco. Teve uma vez que nós pegamos. pegamos é, dois jacarés. Lá na, na Coreia, que estavam usando os jacarés para ameaçar os, os moradores. Lá, os moradores, é, eles, eles, eles roubavam as pessoas, levavam as pessoas para dentro da favela, com o carro roubado, e ali botava os jacarés, ameaçava as pessoas com os jacarés. Aí fomos lá, pegamos o jacaré, trouxemos o jacaré para a DRFA. Aí Wagner Monte entra comigo ao vivo: esse jacaré, cara? Aí eu peguei o nome técnico, científico do jacaré, falei: não, não é, não é jacaré, não. é, Sei lá o nome que era. Falei, é técnico, não sei o que era ver. Ah, cara, não <laughs> vai. Cara, não, cara não, ele não, ria não, pra caralho, caralho. Se fosse o filho do vaguinho, hein? É dele, mesmo? Né? Ele entrou os vaguinhos. Então, é, era isso que é nesse ponto que eu ia chegar. O senhor tinha que deixar prometido aqui ao vivo compromisso. Vou trazer o papel. Ô, ô, produção, traz o contrato aí o senhor voltar aí para a gente contar. Não, com certeza. Ó, agora, eu vou te dar, vou te dar uma, uma sugestão. Trazer o Rodrigo e o Oliveira. Bota os três juntos aqui. Aí a gente vai fazer uns um, oh, um, oh, um trás. E não deixa de. fazer os dois anos do Fala Guerreiro, que, acho que daqui é um. Que dois anos, rapaz? Dois... Um... Marca isso pra semana que vem, rapaz. Que mané? Agora dois é difícil trazer essa esfera. O Rodrigo é escamoso pra caramba. É. O Dr. Rodrigo foi difícil trazer ele, é. veio aqui uma vez. É, Rodrigo é escamoso. O doutor, escamou, o doutor Rodrigo... Oliveira, a gente já tá mais, A gente conversa mais com é. ele. Então, com... Imagina, os três juntos aqui. Vai dar, vai dar. Aí tem que ser um oito horas, né? Isso aqui. E o Sérgio Inácio, né? Que é um dos caras. Sérgio Inácio, com certeza. Fera, fera aí, aí Sergio... meu irmão, que não pode estar oh, O Sérgio tá assim, da... eu, eu sou. Pô, fui é, um aluno é. do Sérgio Inácio, sou fã do Sérgio Inácio, é. mas eu sempre achei que ele. porque Eu, eu lembro que eu dei tirar foto. Eu falei assim, tira foto, Sérgio Inácio, essa foto vai para onde? É, o Sérgio Inácio, <laughs> pra gente, é tipo é uma entidade. <laughs> uma é tipo uma entidade. O Sérgio Inácio é uma entidade <laughs> pra mim, assim. Fera, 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 bravo. Fera, isso aí, pô, acho que. É, além de ser um cara fantástico na Polícia do Rio, também, é instrutor de. E aí fora, curso de. Cara, tu vê a quantidade de. Não, curso, ele deu cara, outro cara. rumo pra polícia, né? Porra, ele, o Cote, os cursos operacionais, ele trouxe todo eu o conhecimento. Sou, se, eu, se, eu, se eu tô o diretor da Carepó, eu ia botar ele pra. Porra, a ensinar tudo ali. Na, a linha dele é muito boa e é um cara muito técnico, cara. É, é. Muito fera. Fazendo a sua aqui, isso aqui, é, ó. Irmão. você ah, explica o quê? A galera aí, ó. Que que todo é mundo que veio aqui tá aí. Isso aí é uma. Olha é sim, um, um simbólico aí. Isso aí simboliza todos os guerreiros que já vieram aí, aí Tem PM, civil, vídeo ah, é, delegado. Okay, só ca... É todo. olha só. Ah, minha carinha, agora eu é, tô vendo. Tá, é. aí, tu vê que eu tenho que usar o óculos, é. meu irmão. Só é. ele na câmera do Dr. Ronaldo pra gente alinhar aqui o. Agora eu tô vendo aqui. Tem que tá botar aqui. o óculos que tá, não, tá bravo. Que chegar mais pra cá. Ah, ficou maneiro aí. Uma é pra ficar contigo. Isso é uma, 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 um cartucho de. Ah, é, legal, legal. de 12, né? Porra! Maneiro, um vai ficar maneiro. contigo. É o mesmo, outro você vai do... depositar aqui no, no, no nosso quadro, fica aí, é o encerramento É o encerramento do episódio, desse episódio. A gente vai, vai fazer o outro, com certeza. Deixa eu olhar aqui nessa câmera, joga a moeda e fala, guerreiro! Nessa aquela, aqui, ali, você... ó, aquela ali, ó. Espera aí. Eu jogo aqui e falo nessa. Não, fala nessa TV. Ah, então tá. Só jogar <laughs> e falar. É isso aí. Fala, guerreiro! Bom! <laughs> Vale. <laughs>